dia, você que está sintonizado na Rádio Caminho Seguro FM, emissora da paz, o som da vida. Agora, deixa eu baixar o volume do meu celular aqui, né, Marcelinho? Pronto, senão eu mesmo contamino a minha fala, não é verdade, Zezinho? Olha, hoje eu estou muito bem acompanhado aqui, viu? Para você que não está nos assistindo, está nos ouvindo, que bacana a tecnologia, Zezinho, você consegue assistir a Rádio Caminho Seguro. Olha que legal, que bacana. Olha, eu estou aqui com o Zezinho, que daqui um pouquinho ele vai fazer o nosso momento de reflexão. O André, que é o nosso diretor bravo, tinha tirado a barba, mas está deixando de novo, né, Marcelinho? O Marcelinho, que é o nosso mestre aqui. E estou do lado do padre Rodrigo César Baroni, o nosso entrevistado abençoado de hoje. Daqui um pouquinho a gente vai falar com ele. Nós vamos entender o que é e como é a vida de um sacerdote, né? Às vezes as pessoas têm uma visão um pouquinho que falta informação, entender como é o que é a vida de um sacerdote, tá bom? Então, nós agradecemos você que está deixando, né, a gente entrar no lar, no seu lar, na sua casa, no seu ambiente de trabalho, entendeu? Aí na sua família, muito obrigado, viu? Agradecemos mesmo. Olha, eu tenho uma lista de comentários aqui, eu vou procurar ser breve, viu, André? Já me deu uma bronca. Anda logo isso aí, hein? Não vai demorar não. Bom, a homenagem de hoje vai para minha esposa querida e amada Aparecida Lopes Ascenso, que no dia 1 de maio, Zezinho, completou mais um ano de vida. Olha que mês lindo, não é verdade? E a Cida completou mais um ano de vida, é uma mulher deslumbrante, uma bênção de Deus na minha vida e na nossa família. A Cida só nos faz bem, só nos faz bem. Uma pessoa maravilhosa que há 28 anos Deus colocou no meu caminho. Então, que Deus abençoe a vida da minha esposa. Parabéns, minha querida. E vamos em frente. Abraço também as minhas filhas, a Amanda, que está acompanhando um jogo, desculpa, um jogo hoje lá em Tabapuã, né? E a Camila, que está em casa, tá nos assistindo lá. Legal? Bom, quem fez aniversário no dia 2 de maio, Zezinho, é a primeira dama do município, a Aline Galvão Moura, a esposa do Fernando. Parabéns, Aline. Deus abençoe você, a sua vida, a sua família, seu filhinho Levi, viu? Vocês são uma família linda. Parabéns. Que Deus continue guardando e abençoando muito vocês, ok? Bom, dia 3 de maio, Bebedouro completou 135 anos. Que bênção, né? Olha, não é fácil, Zezinho. Nós estamos em Bebedouro, nós estamos no Brasil e os dias não são fáceis, não é verdade, padre? As coisas estão muito difíceis, administrar uma cidade não é algo fácil no momento. Para qualquer administrador público não é fácil. Mas Bebedouro teve as suas comemorações, né? Está aí rolando no Facebook as comemorações, está rolando as fotos, né? Dentro do possível, nosso prefeito e a sua equipe fizeram o melhor que podiam para celebrar essa data juntamente com o povo da nossa cidade. Então, eu, né, desejo que Deus continue abençoando e guardando o nosso povo e a nossa terra, ok? Bom, André, o que, que você quer que eu faça aqui? Posso ler minha lista? Bom, você que, bom, eu vou dizer o seguinte, você que quer participar da nossa programação, antes de eu ler minha lista aqui, tem o WhatsApp aqui da rádio, que é o 992338864, ok? Também o 3344-3905. Hoje nós temos aqui três brindes. Um bolo da padaria Barão. Temos aqui um conjunto Tupperware, que foi uma oferta, André, da Amanda Coelho, que é a nossa ouvinte, carinhosamente deixou aqui. Nós sorteamos semana passada e a pessoa que ganhou não veio buscar. Então, nós estamos sorteando hoje de novo, tá? Como anunciado, nós vamos fazer esse sorteio hoje de novo. Tá bom? Bom, nossa, lista de abraços, Zezinho, olha aqui, ó. Bom, queria mandar um abraço para o Leandro Merkides, ele é do Departamento de Engenharia da Copercitrus, o Bruno Varricchio, que é do marketing da Copercitrus, o Diego, ontem encontramos com o Diego, né, André? Lá na Agrishow. Zezinho, fiz uma visita ontem, eu e o André fizemos uma visita rápida na Agrishow, que bacana, viu, padre? O senhor precisa de ver que bacana, que exposição de tecnologia, lá você tinha exposição de prego à aeronave. Eu fui lá, né, como eu gosto de avião, de carro, eu fui lá, tirei umas fotos do lado da aeronave. Ó, pessoal, eu não andei de helicóptero, eu não andei de avião, eu simplesmente tirei uma foto. Peguei carona na beleza das aeronaves lá, né, Zezinho? Que bacana.
Então, encontramos com esse pessoal bacana lá, o Wagner Alcas, meu amigo de longa data, fiquei sabendo que está de volta a Bebedouro, né? Está trabalhando lá na Credicitos. Deus te abençoe, Wagner, você, sua família, a sua nova empreitada. Fomos recebidos no stand da Cooper, da Cred, de outras empresas também, mas nós fomos recebidos no stand da Coopercitos, da Credicitos, com uma alegria, Zezinho, com uma satisfação. O pessoal fez uma festa com a gente lá, então, olha, pessoal, muito obrigado, achamos que nem merecíamos, viu? Um abraço aí para o Domingo Sávio, que nos recebeu lá com uma alegria muito grande, padre. Você precisa ver que bacana lá no stand da Cred, né? O Valmir Segato, que é o presidente executivo da Credicitos, também estava lá, fez uma foto com a gente. A sua esposa, a Ellen Parada Segato, estava lá, curtindo o evento, muito bacana. Você viu? Tirou uma foto com a gente, eles são bem bacana mesmo. O Gledson Viana, que é o gerente de marketing da Credicitos, ele vai vir dar uma entrevista para nós, Zezinho. Vamos falar um pouquinho sobre marketing, né? O pessoal que é empresário, que quer aprender, o Gledson tem bastante conteúdo. Ele falou, Sander, junho eu vou lá. Então, nós estamos esperando ele aqui, né? A Mariana e o Trinca, né? Que também trabalha lá na Cred, né? O Caio, né, André? O Caio lá do TI da Cred nos recebeu ontem lá. Caio, parabéns pelo trabalho, meu amigo. Ele bolou uma estrutura lá, Zezinho, que funcionou a contento, né? Todo o sistema de TI ficou maravilha, né? A Amanda Coelho, eu já falei o nome dela, a Fernanda Cristina Gustoni, viu, padre? Ela falou assim, Sandro, hoje eu não vou poder assistir vocês. Eu falei, mas eu te mando o vídeo, eu te mando. Mas ela mandou um abraço pra gente antecipadamente, né? O Cidinho e a Vânia, Zezinho, tá sempre nos acompanhando, um casal abençoado, né, Zezinho? Puxa vida, né? O Oscar e a Angélica, né? O Tiago Sartori e a Cláudia, sua esposa, a Cláudia Nanda. E a dona Laís, hein, Zezinho? Puxa, eu não vi ela, tava aí hoje. Puxa, queria um abraço dela. Ô, meu, não deu tempo. O Igor Savenhago e a Tati Savenhago são lá de meus amigos, né? São jornalistas, né? De Pontal, é isso aí. O Jason, que ele é diretor executivo do SBT de Redenção Sul do Pará. O Hélio Cinema, que é diretor da Rede Brasil de Televisão. Escrevi aqui, Zezinho, ó, o Zezinho, a Sandra e toda a equipe da Caminho Seguro. Ó, que legal, né? O Lucas Seren e a Cristiane, sua esposa, ok? Eu acho que eu não esqueci de ninguém, né? Bom, falamos sobre a Grishow, sobre o aniversário da minha esposa e o aniversário de Bebedouro, né? Bom, agora nós vamos para o nosso momento de reflexão. Eu pedi que o Zezinho nos ajudasse com esse assunto, né? Tendo em vista que hoje o nosso programa é um programa abençoado. Estamos recebendo aqui o sacerdote, né? Que é o padre Rodrigo Baroni, uma pessoa muito bacana, uma pessoa muito legal. Cada vez que eu vou numa missa que ele celebra, eu fico emocionado e fico tocado, né? Eu sei que talvez assistir uma missa para uma pessoa que, né, seja uma coisa comum, mas para mim não é, padre, não é. Para mim não é, não. E o padre fez um negócio dia 1º de maio, Zezinho, que eu fiquei tocado, fiquei emocionado. O padre, na hora que foi dar a bênção para os trabalhadores, empregados ou desempregados, né? O padre abençoou todo mundo e ele beijou a mão de pessoa por pessoa. Olha que atitude linda, maravilhosa. E olha, padre, pode ter certeza, do mesmo jeito que o senhor abençoou, o senhor também foi muito abençoado. Tá bom? Marcelinho, vamos para o nosso momento de reflexão. Aí a gente já volta com a nossa bela entrevista aqui. Zezinho, por favor, se puder assumir o lugar, eu te agradeço. No programa Falando de Vida, reflexão do dia. Hoje, recebendo aqui nos nossos estúdios o padre Rodrigo César Baroni. Ele que é nosso pai na fé, nosso assessor, nosso diretor espiritual, uma autoridade eclesiástica entre nós, entre a forania, representante de Deus, o próprio Deus no momento quando está no altar em pessoa de Cristo, né, em persona Cristo. Nós como cristãos devemos rezar muito por eles, porque eles trazem Jesus para nós a cada celebração, eles se tornam essa presença de Jesus quando nos ministram também os sacramentos. Então, são pessoas, de fato, de muita importância
espiritual, social, amorosa, como pai mesmo, na nossa vida de igreja, na nossa vida em sociedade. Então, acredito que nós, como cristãos, devemos rezar, né, por suas necessidades, por suas tentações, por suas dificuldades, enfim, por cada situação que eles vivem. Quando eles estão bem, a nossa igreja está bem. Quando eles estão bem, a paróquia vai bem. As pessoas vão bem. São eles que nos animam, são eles que nos traz Jesus a todo momento. Então, acredito que eu e você devemos, sim, rezar sempre pelos nossos sacerdotes. E hoje gostaria de rezar uma oração de Santa Teresinha. Santa Teresinha, que é a intercessora de todos os missionários, de todas as missões. Santa Teresinha, que é doutora da igreja. Santa Teresinha, que tudo fazia e oferecia todos os seus gestos e sacrifícios, desde o menor ao maior, ela oferecia ao Senhor. Santa Teresinha, essa mulher que dizia que não queria ser santa pela metade. Ela escolhia tudo. Ela, melhor do que ninguém, nos apresenta uma oração pelos sacerdotes. Então eu vou rezando, você no interior do seu coração também lembre-se do seu sacerdote. Aqui de forma especial nós estaremos rezando pelo Padre Rodrigo, mas na pessoa dele, na presença dele, também você e cada um de nós vamos nos lembrando de todos os nossos sacerdotes. E assim nós rezamos. Ó Jesus, sumo e eterno sacerdote, conservai os vossos sacerdotes, e de forma especial aqui presente o Padre Rodrigo, sob a proteção do vosso coração amabilíssimo, onde nada de mal lhes possa suceder. Conservai puros e desapegados dos bens da terra os seus corações, que foram selados com o caráter sublime do vosso glorioso sacerdócio. Fazei-nos crer no seu amor e fidelidade para convosco e preservai-os do contágio do mundo. Dai-lhes também, juntamente com o poder que tem de transubstanciar o pão e o vinho em vosso corpo e sangue, o poder de transformar os corações dos homens. Abençoai os seus trabalhos com copiosos frutos e concedei-lhes um dia a coroa da vida eterna. Amém. Padre Rodrigo, essa é a nossa singela oração e homenagem para o Senhor. Seja bem-vindo, então, aos nossos estúdios. Seja bem-vindo. Eu sei que hoje o Senhor também, através do seu ministério, através de tudo aquilo que o Senhor vai nos ensinar sobre a vida do sacerdote, com certeza, o Senhor vai ter esse poder mesmo de transformar os corações dos homens, principalmente os corações mais endurecidos. Seja bem-vindo. Que Deus abençoe o Senhor. Sem Jesus, nada, nada, nada. Sem Jesus, o que é que eu sou? Nada, nada, nada. O que é que eu sou sem Jesus? Nada, nada, nada. Sem Jesus, o que é que eu sou? Nada, nada, nada. Não vou desistir, preciso seguir. Em Cristo eu posso vencer. Coração precisa de abrigo e de luz, que só no Senhor posso ver. Eu posso ver no cheiro da flor, nas coisas do amor. Ele quer nos ensinar que a chave pra vida nunca está perdida. Responda que eu vou perguntar. Eu vou perguntar: o que é que eu sou sem Jesus? Nada, nada, nada. Sem Jesus, o que é que eu sou?
nada, nada, nada. O que é que eu sou sem Jesus? Nada, nada, nada. Sem Jesus, o que é que eu sou? Nada, nada, nada. Sem Jesus, nada, nada, nada. Sem Jesus, o que é que eu sou? Nada, nada, nada. O que é que eu sou sem Jesus? Nada, nada, nada. Sem Jesus, o que é que eu sou? Nada, nada, nada. O que é que eu sou sem Jesus? Identificação 107,9 MHz, canal 300, Caminho Seguro FM, Bebedouro, São Paulo. 10h51. Olá, amados irmãos e irmãs da comunidade Jesus Caminho Seguro. Eu sou o Padre Sérgio Vedim, da paróquia de Nossa Senhora Aparecida, do distrito de Botafogo. E estarei com vocês no dia 8 de maio, na noite de espiritualidade mariana. É isso mesmo, com o tema Maria, a Mulher do Sim. E você não pode ficar de fora. Venha participar conosco. Será na Capela Imaculada Conceição da Comunidade Jesus Caminho Seguro, às 7h30 da noite. Participe conosco desse momento de espiritualidade, este momento especial, dia 8 de maio, às 7h30 da noite, mês de Maria, mês das mães. Deus os abençoe e vos guarde hoje e sempre. Minha mãe Maria, pede a Jesus pra curar meu corpo. Adquira a Ação Solidária em prol da evangelização da comunidade Jesus Caminho Seguro. Com apenas R$ 30,00 você concorre de maio a junho a R$ 11.000 em prêmios. Dia 29 de maio, R$ 1.000, R$ 500 e um smartphone. E em junho a R$ 5.000. Vales a vendas com membros e voluntários. Adquira sua ação solidária no valor de R$ 30,00 na Caminho Seguro, na Rua São João 722 Centro, ou ligue 3344-3904, WhatsApp 99121-6148 e levamos até você. Pague também com cartão de crédito. Esta programação é mantida por apoio cultural. Produtor Rural, vá conferir até o dia 3 de maio a AgriShow, maior feira de tecnologia agrícola da América Latina. Se prepare para grandes novidades. Visite o estande da Copercitos na AgriShow 2019 e confira grandes marcas e ofertas para todos os segmentos agropecuários. Shopping Rural Copercitos na AgriShow, na Rua E3D, em Ribeirão Preto. Copercitos, soluções integradas, resultados sustentáveis. Odonto Company, quem conhece sabe. Bom, fala aí, ratinho. É importante sempre você estar sorrindo. Sorri com tranquilidade e com segurança. Remove seu sorriso com implantes dentários. Na Odonto Company você encontra todos os tipos de tratamento, entre eles os implantes odontológicos. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. E nessa, eu garanto e eu confio. Odonto Company. Odonto Company Bebedouro, Rua São João 761 Centro, fone 3342-1741. Perfil Junco, móveis em junco, harmonia, satisfação, aconchego e beleza em cada ambiente. Conjunto para varanda, para sala, jogos de jantar,
mesas, cadeiras, poltronas e banquetas. Móveis sob medida e exclusivos. Perfil Junco está em novo endereço para melhor atendê-lo. Avenida Raul Furquim, 984, Jardim Paraíso, Bebedouro. Venha nos fazer uma visita. Telefone 3342-3470. Panificadora Cantinho dos Pães. Lá você encontra muita variedade entre pães, bolos, doces, salgados e muito mais. Aceitamos encomenda de salgados e bolos para festas. É só ligar 3343-3198 ou venha nos visitar. A Rua Ascânio de Carvalho, número 80, no Jardim Novo Lar. Atendimento de segunda a sábado, das 5h15 da manhã às 20 horas. E domingo, fechamos às 12 horas e reabrimos das 16 às 19 horas para melhor atendê-lo. Panificadora Cantinho dos Pães. Funerária Ressurreição. Compre agora o seu plano mútuo familiar com convênio assistencial. Fazemos placas para túmulos. Plantão 24 horas. Funerária Ressurreição. Com prédio próprio e desde 1993. Atendendo você e sua família com carinho, respeito e dignidade. Providenciamos todos os documentos. Rua Rubião Júnior, 1247. Telefone 3342-7203. A falta de coleta e tratamento de esgotos atinge milhares de brasileiros. E o esgoto a céu aberto causa doenças como a diarreia, cólera e hepatite, responsáveis pela maior parte das internações de crianças menores de 10 anos. A responsabilidade de oferecer estes serviços é da prefeitura de sua cidade. Então fale com as lideranças de sua comunidade e cobre soluções das autoridades locais. Coleta e tratamento dos esgotos, um direito de todo cidadão. Instituto Trata Brasil e Pastoral da Criança, parceiros na luta pela vida. A paz que é tão sonhada só será alcançada se todos ouvirem a voz do Senhor. Caminho Seguro FM, a rádio da paz. É mais Brasil, todo dia, toda hora, todo mundo tá ligado. Caminho Seguro FM. Tá ligado, tô ouvindo. Mania da cidade. No programa Falando de Vida, entrevista. Muito bem, estamos de volta e hoje nós temos um entrevistado ilustre e abençoado conosco. Você quer registrar sua participação através do WhatsApp, né? Para quem está fora da nossa cidade, é o DDD 17, é o 992-338864. Temos também o 3344-3905, e você acrescentou um telefone aqui, André, 3906, muito bem, então nós temos também, além do 3344-3905, nós também temos o 3906. Os brindes de hoje, que nós temos a sortear, é um brinquinho aqui, que é uma oferta da minha esposa também tem o seu negócio lá, o seu comércio, ela mandou um brinquinho aqui para nós sortearmos, no nosso programa de hoje, tá bom? Temos aqui também um conjunto de Tupperware, que foi uma oferta da Amanda Coelho, que é uma ouvinte nossa, e que foi sorteado semana passada, e quem ganhou não veio buscar, então nós vamos sortear novamente, tá bom? Temos aqui também, né, um bolo, um delicioso bolo para acompanhar o seu cafezinho da tarde, é um bolo pequeno, mas é um bolo gostoso, que é uma oferta lá da Padaria Barão, que fica de frente à Rádio Iguatemi, né? Tá aqui, você pode vir buscar, né, quem for sorteado hoje, se não, é assim, padre, a gente sorteia. Se a pessoa não vier buscar, a gente sorteia na semana que vem, na semana seguinte. Bom, André, então, segura aí. Bom, nós vamos falar com o padre Rodrigo Barone. É o seguinte, sabe que eu queria fazer uma, trazer você à luz de uma reflexão, porque às vezes os líderes religiosos, os sacerdotes, né, o seu líder espiritual, às vezes, padre, ele é criticado, às vezes ele é muito criticado, né? Isso eu estou falando de uma forma geral, né? E será que você lembrou de orar, de rezar por ele? Será que você está ciente de que ele também é um ser humano, tanto quanto nós, e que precisa de atenção, que precisa... É claro que existe uma unção de Deus sobre a vida dele, sem dúvida, mas ele
O padre, assim como nós habitamos um corpo ainda carnal, terreno, e ele precisa também de amparo. Então nós precisamos ter a consciência de que mesmo o sacerdote exercendo a função sacerdotal, ele precisa de atenção, ele precisa de carinho, ele precisa de respeito. Se você que vive uma realidade de desacordo com o seu líder espiritual, vai lá, bate um papo, reza com ele, ora com ele, pede um aconselhamento, né? Se ele realmente for um homem de Deus, que eu acredito que seja, porque, ô padre, ninguém chega a uma função sacerdotal se não tiver a aprovação de Deus. Ninguém chega, né? Existe N pessoas que têm a vontade de ser sacerdote, mas nem sempre conseguem, né? Não é que Deus tem alguma coisa contra aquela pessoa, não é o dom dela, não é verdade? Não é a unção para a vida dela. Então, antes de nós criticarmos os nossos líderes espirituais, o nosso padre, enfim, nós devemos abençoá-los, nós devemos ajudá-los e compreendê-los, não é verdade? Porque se Deus colocou essa autoridade sobre a nossa vida, nós precisamos ter toda maturidade, toda sensibilidade para entender isso e ajudá-lo no seu ministério. Ou seja, vamos ajudá-lo, né, para que ele possa, para que esse sacerdote possa nos ajudar. É uma via de duas mãos, tá bom? Nosso entrevistado hoje será o querido padre Rodrigo César Baroni, né? Ele é padre diocesano da diocese de Jaboticabal, São Paulo. Atualmente é pároco da paróquia de São Judas Tadeu, aqui em Bebedouro, né? Que fica lá no Jardim Laranjeiras. Ele também é vigário foreano da Foreânea São João Batista. Forâneo? Eu tô aprendendo, meu padre. Ele é sacerdote há 10 anos, é graduado em filosofia pelo Instituto Agostiniano de Filosofia em Franca. Graduado em teologia pela Faculdade Deoniana, de Taubaté, São Paulo. Ele é radialista também aqui na Rádio Caminho Seguro. Ele tem um programa todas as quartas-feiras, das 15h30 às 18h30. O programa chama Ponto de Encontro. É um programa de extrema audiência, muito bacana, né, com mensagens de Deus, músicas assim, bem legal. Padre Rodrigo é apaixonado pelo seu ministério, ama o atendimento pessoal e o trabalho pastoral, principalmente celebrar a Santíssima Eucaristia. E eu sou testemunha disso. Ele ama muito seus pais, a sua família, tem um amor muito grande pela paróquia São Judas Tadeu, né? Isso também sou testemunha, que a gente viu, percebeu. O seu amor é de doação pelos seus amigos e pelo povo que Deus lhe confia, né? Ama a Santa Mãe Igreja Católica Apostólica Romana. O lema do seu ministério sacerdotal é: e por eles eu me santifico, para que eles sejam santificados na verdade. João 17, 19. Ele é um sacerdote apaixonado pelo que faz, pelo Senhor Jesus Cristo e pela nossa querida Maria Santíssima. Olha só que grande responsabilidade nossa será entrevistar e bater um papo com ele. Ele é uma pessoa do bem, ele é uma pessoa legal, ele é sacerdote, mas ele tem uma cabeça jovem, né? Pelas fotos do Facebook a gente viu que ele anda de helicóptero, que ele vai fazer caminhada, que ele vai na praia, que ele tem vida social, não é verdade? E nem por isso perde a santidade. Nós podemos ser felizes sem perder a santidade. Nesse nosso bate-papo, falaremos um pouco da sua história de vida, né? Um pouquinho, padre, da sua infância, da sua adolescência, da sua família, e depois das suas rotinas e de todo o trabalho e trajetória de vida de um sacerdote, né? Por que que eu fiz questão de convidar o senhor? Primeiro, pela nossa proximidade, né? Pela sua simpatia, pelo bem-querer das pessoas que lhe conhecem, né? E pela sua sinceridade. O senhor é sincero. Quando o senhor gosta. Quando o senhor não gosta, né? Esse é o princípio da justiça de Deus, não é verdade? Então, padre, eu gostaria de agradecê-lo por ter aceitado o nosso convite, muito obrigado. A casa aqui não é minha, mas é nossa, sinta-se à vontade. E o senhor disse que tem um texto para fazer uma leitura, né, para dar introdução à nossa entrevista, o senhor fique à vontade. Mas assim, padre, nós gostaríamos de entender aí quem é o padre Rodrigo César Baroni, e como ele chegou, né, ser essa pessoa bacana e de sucesso que é hoje. Tá bom? Fique à vontade.
Bom dia, Sander. Bom dia aos amados irmãos que acompanham o programa Falando de Vida pela Rádio Caminho Seguro FM. É uma alegria hoje, né, estar aqui com vocês. Desde já eu agradeço essa oportunidade, né, de estar aqui, porque muitas vezes a gente convive com o padre, participa da missa, vê o padre ali no altar, mas não conhecemos a vida do padre, né? Imagina que a vida do padre se resume somente àquele momento da celebração. E para introduzir um pouco o nosso assunto, para o pessoal entender um pouquinho o que é a vida do padre, eu gostaria, né, de ler um texto que é bem já tradicional nos meios de comunicação, mas que parece que às vezes a gente ouve e esquece. O texto tem o seguinte título: Coitado do Padre, tão incompreendido. Né, e já é até um convite para nós rezarmos pelos nossos sacerdotes. O texto é assim: se o padre celebra com calma, é uma moleza. Se celebra rápido, é um sapecador de missa. Se fala com voz forte, como esse padre grita. Se fala baixo, ninguém ouve o que ele diz. Se tem carro, é um marajá. Se não tem, é um mão de vaca que vive pedindo carona. Se visita as famílias, quer saber da vida alheia. Se não visita, é um padre de sacristia e não gosta do povo. Se pede ajuda, esse padre exige demais. Se não pede, não se interessa pela comunidade. Se procura atender com calma, esquece quem está esperando. Se é breve, despacha a gente sem ouvir até o fim. Se trabalha fora, nunca está na igreja. Se não trabalha, fica sentado esperando as beatas. Se começa a missa na hora certa, é um escravo do relógio. Se atrasa, ele nunca tem horário. Se é jovem, não tem experiência. Se é velho, está desatualizado e devia se aposentar. Se fala sempre com mulheres, é namorador. Se não fala, precisa de um acompanhamento psicológico. Se fala de pecado e confissão, isso já era. Se não fala, é um padre sem fé e está destruindo a doutrina. Se usa batina, é ultrapassado. Se não usa, quer dar uma de boizinho. Se usa sino e o som da igreja, atrapalha o sono de todo mundo. Se não usa, que pena. O som do sino é tão bonito, por isso que o povo não vai à missa. Se preocupa com os pobres, é subversivo e radical. Se fala com os ricos, é orgulhoso e só quer levar vantagem. Se é transferido, era tão bom e trabalhador. Se vem um substituto, graças a Deus, o que foi embora não fez nada mesmo. Se dinamiza a liturgia, ninguém entende mais essa missa. Se é conservador, por isso o jovem se afasta. Quando passa um mês do seu falecimento, não fez falta, coitado. Que Deus o tenha. Não se iluda, nem Jesus Cristo conseguiu agradar a todos. Então gostaria, assim, de deixar esse texto, porque muitas vezes nós nos enquadramos na realidade dessas pessoas, dentro da nossa comunidade. Né? Nós não conseguimos atingir a realidade, nós não conseguimos atingir o coração das pessoas por causa das diversas insatisfações das pessoas. Né? Mas a nossa missão, muito mais que agradar as pessoas, é agradar a Jesus Cristo. Eu sempre, quando chego numa paróquia, no discurso de posse da paróquia, eu digo, eu estou aqui para agradar Jesus Cristo e não as pessoas. Então, por isso que é sempre bom, vamos rezar pelos sacerdotes, porque nós precisamos muito de oração e somos muito, realmente, incompreendidos naquilo que nós temos que fazer. Então, já quero começar deixando essa mensagem para nós refletirmos um pouco a nossa relação com o nosso padre na nossa comunidade paroquial. Olha, padre, o senhor sabe que o nosso programa até disse para o senhor que ele acontece espontaneamente. Eu nem sabia que o senhor ia ler esse texto e acabei fazendo um comentário prévio antes, né, com essa linha de raciocínio. Realmente é difícil contentar gregos e troianos, não é? Verdade, verdade. Não é fácil. Mas se as pessoas soubessem quão bom é ter um amigo, né, que é amigo de Deus, para poder abençoar a sua vida, não é verdade, padre? Uhum. E olha, eu vou acrescentar mais duas coisas aí nesse seu texto, se o senhor me permitir. Claro.
Se é de origem simples, de origem pobre, foi para a igreja para ter salário. Se é abastado, se é de uma família que tem boas condições e decidiu ser padre, ah, foi lá para fazer graça. Uhum. Não é, padre? É, mas que é isso. Que coisa, como é complicado, difícil, né? Uhum. Então, entenda você que está nos ouvindo ou nos assistindo, de que o sacerdócio é uma vocação, e independe, né, padre, de condição socioeconômica, se a família é daquele padre, se aquele padre veio de origens simples ou de origens nobres. O que importa é a vocação. E a partir do momento que ele decidiu ser sacerdote, ele se enquadra nas regras da igreja, né? Segundo as determinação do Papa, não é verdade? Sim, isso mesmo. Estou aprendendo, viu, padre? E está aprendendo bem, está sendo um bom aluno, está aprendendo bem. Padre, nós gostaríamos de saber da sua infância, se o senhor puder, até onde o senhor puder falar, né? Da sua infância, da sua mocidade, depois da sua vocação, né? Da sua família. A gente vê que o senhor é muito amoroso, muito apegado com seus pais, com a sua família. Isso é muito bonito de ver. Inclusive, é um exemplo para todo mundo, né? Para todos nós que estamos vendo a sua vida, não é verdade? Então, fique à vontade. Se eu puder contar aí, a gente está... Eu e mais uma nação de gente está querendo te ouvir, te assistir. Nossa, responsabilidade grande. Ó, tem gente no Japão nos assistindo, nos Estados Unidos nos assistindo, em Santa Catarina, no Paraná e no Pará, viu? Tudo pela rede social aqui. Estamos nos tornando mundiais, mundiais, então. Graças a Deus. Graças a Deus. Bom, pouquinho da minha infância, eu nasci no dia 13 de julho de 1981, em São Paulo, né, no Hospital São José do Brás. E lá em São Paulo, assim, a minha infância foi um pouco atípica, porque pelo fato de morar em São Paulo, a gente vivia trancado dentro de casa, né? Eu não tive tanta experiência de brincar na rua com os outros meninos, de porque, primeiro que eu morava numa rua que era muito movimentada, tinha um trânsito muito grande, e segundo que o perigo da cidade grande, né? Meus pais sempre me deixava dentro de casa, então eu acabava brincando sozinho dentro de casa. Eu sou filho único, então era eu e eu que brincava ali com os brinquedos, com as coisas que tinha. Mas a minha infância, eu acredito que não foi pelo fato de ser criado em São Paulo, não foi assim algo tão ruim, porque posso dizer que foi um período muito feliz, né? Mesmo tendo essa fase, esse momento de ter que ficar só dentro de casa, de não poder sair, de não poder brincar na rua, né? Até os 12 anos eu vivi assim, meio que recluso. Mas depois que meus pais e eu, nós mudamos para o interior, nós mudamos para Taquaritinga, quando eu tinha 12 anos, aí eu aproveitei todo esse tempo que não foi possível lá em São Paulo. Aí quando nós mudamos em Taquaritinga, aí eu fiz tudo que uma criança, um adolescente nessa fase faz, né? Aí aproveita. E eu posso dizer assim, a minha infância foi muito tranquila. Aos 12 anos eu entrei para ser acólito, coroinha, lá na minha paróquia de origem, né, de Santa Luzia, de Taquaritinga, e fiquei, né, toda a minha adolescência como coroinha nesta minha paróquia. Só deixei de ser coroinha aos 19 anos, porque aí eu entrei no seminário, né, aos 19 anos, correspondendo ao chamado de Deus, né, eu entrei no seminário, e aí eu deixei a função que eu fazia. Quando eu estava ainda na minha paróquia, antes de entrar no seminário, eu era coroinha acólito, eu era catequista, eu ajudava na limpeza da igreja, ou seja, eu passava mais tempo na igreja do que em casa ou fazendo outras coisas. Era um, né? Trabalhador do reino mesmo. É isso, era um trabalhador do reino. Eu sempre fui apaixonado pelas coisas da igreja, então eu sentia gosto de estar ali na igreja. Às vezes eu ia ajudar a secretária da paróquia a separar os folhetos da missa, fazer algum outro serviço que precisava. Gostava sempre de estar ali, né? E eu lembro um episódio da minha vida, quando a gente morava em São Paulo ainda, eu ia com a minha mãe na missa, né? E um dia eu perguntei para ela assim, né?
Ô mãe, da onde vem o padre? Aí ela falou assim para mim, ah, o padre vem do céu, né? Na sua inocência, o padre vem do céu. Eu falei, um dia eu quero ir para lá para vir igual ele, então, né? Sem saber nada, sem entender nada, isso em São Paulo, né? Depois que... Parece que Deus ouviu essas palavras, né? Ouviu. Palavras proféticas, não é? Verdade. E aí depois que veio para o interior, eu consegui desenvolver melhor a minha vocação. Mas como eu disse, né, eu sou filho único. E para muitos pais, um filho chegar e dizer, eu quero ser padre, é uma situação meio assustadora. Né? Por mais que tem pessoas dentro da igreja, pessoas que vivem nas comunidades, às vezes quando escuta seu filho dizer, eu quero ser padre, talvez assuste. E eu tinha muito medo dessa realidade mesmo também, né, de assustar meus pais. Desculpa, Pátio, até pelas renúncias pessoais que tanto, né, o padre e a sua família precisam fazer. Não é que deixa de conviver, de jeito nenhum. Mas esse pai e essa mãe tem que compartilhar esse filho com o ministério sacerdotal, com a comunidade. E às vezes é impactante mesmo, mas é uma realidade que deve ser encarada, porque o que prevalece nisso é a soberana vontade de Deus, né, padre? Sim. E aí, né, dentro da minha história vocacional, lá servindo na minha paróquia de origem, trabalhando, fazendo as coisas, né, o padre que eu servia o altar, ele me perguntou, você nunca pensou em ser padre? Aí essa pergunta começou a me inquietar, né, falei... Já pensei, sim, gostaria de saber como que é, tudo. Né? E aí o padre me convidou para participar dos encontros vocacionais em Jaboticabal, todo terceiro domingo do mês. Bom, até aí eu falei, tudo bem, eu vou. Mas como falar para meu pai e para minha mãe que eu ia fazer isso e que eu queria ser padre? Oh, né? Porque sou filho único, tudo. Como fazer diante dessa situação? E um domingo, um mês eu consegui, assim, ó, vou no encontro da igreja, viu? Consegui ir, tudo. Falei, bom, mês que vem não vai dar certo. O senhor não mentiu, o senhor contornou a situação. Contornei a situação, é. Aí no segundo mês, falei, de novo encontro da igreja? Não vai dar para usar essa escapatória. E uma vez conversando com uma senhora que fazia parte da paróquia, que era vizinha nossa lá, tudo, né? Só contando a minha história para ela. E num determinado momento da história, ela foi conversar com a minha mãe e falou, ah, parabéns, viu, seu filho quer ser padre, tá indo nos encontros vocacionais. Falei, pronto, me entregou. Oh, meu, né? Deus. Ah, porque eu não falei para eles, porque eu tinha medo da reação deles. Eu falei, eles não vão aceitar, né, porque eu indo pro seminário, me tornando padre, a geração da minha família vai morrer em mim, né, não vai ter... Netos, é, mas né? Quantos filhos espirituais quantos são filhos gerados espirituais. Através da sua vida, é. Né? Uhum. Pensei na situação biológica. É. E aí, depois que eles ficaram sabendo, né, por boca dessa vizinha que contou, né, aí eu contei para eles, expliquei toda a situação, e meus pais sempre foram, assim, um grande apoiadores da minha vocação, e do meu ministério. Eu falo que se hoje eu sou padre, é graças à oração dos meus pais. Né? Uma vez eu estava numa ordenação e eu vi uma frase assim, toda vocação passa pelo joelho de uma mãe. Realmente a minha vocação passou pelo joelho, não só da minha mãe, dos meus pais, porque sempre eles me ouviram, sempre rezaram, sempre me acompanharam na vida de seminário. Né? E já... partindo para a vida de seminário, né? Eu entrei no seminário... Padre, não cortando, o senhor pode falar o nome do seu papai e da sua mamãe? A minha mãe chama Lúcia Helena Roberto Baroni e meu pai Vicente Baroni. Que, né? Bacana. E eles são jovens, inclusive na foto eu vi, é um casal jovem que tem um filho jovem e que já é sacerdote. Muito Sim. bonita a família. Meu pai tem 62 anos e minha mãe tem 58. É, eles são fortes, são bonitos, eles são um casal bem bonito mesmo. Sim, um casal jovem. Desculpa te cortar, pode continuar. E aí eu entrei, né, fiz os encontros, o tempo de encontro necessário, terminei o ensino médio, aí eu entrei no seminário no dia 5 de fevereiro de 2001. Né, teve no dia 4, na minha paróquia de origem, teve a missa de envio, a despedida, tudo. Foi um momento muito emocionante. Emocionante, né? Emocionante. E aí, dentro do seminário, né, muitas vezes a gente pensa também que a vida no seminário não é
fácil também não, né? Porque minha mãe que pode testemunhar isso. É uma escola, tem regras, tem horário, tem disciplina, como qualquer outra instituição de ensino, né, padre? Tem que... Principalmente a disciplina de vida lá dentro. De vida, divina e de vida, né? De vida, é. Porque lá a gente lava... passa, limpa a casa, tem que se cuidar. Tem que se cuidar e colaborar no cuidado geral. Geral, isso. Ah. Né? E sem contar que também tem os deveres de estudo, né? Na época que eu entrei no seminário, nosso bispo era o Dom Luiz Eugênio Pérez. Então, a regra dele era, eu não aceito seminarista que tire menos de 8 como nota. Então, quer dizer, a gente tinha que ralar de estudar para ficar ali no mínimo, às vezes, do bispo, né, que é o 8, né? E ele checa essas notas? Acompanham, eles acompanham, porque dentro do seminário tem um grupo que chama Grupo de Formadores, né? E os formadores, eles acompanham as notas. Reporta a autoridade superior. Sim. Tudo isso é acompanhado, não é assim, ah, vamos pular no seminário e deixa a coisa correr. O Francisco frouxa. Alves, filho da Rosana, está no seminário. Isso, tá. No primeiro ano de filosofia. Que bacana. Né? E dentro dessa caminhada, né, foram 8 anos de formação. Eu entrei em 2001 e terminei em 2009. Eu fiz 1 ano de propedêutico, 3 de filosofia e 4 de teologia. Né? A minha turma... nós entramos em 15 no seminário. Esse é o tempo padrão, padre, de um seminarista? 8 anos? Varia. Isso oscila um pouco. Isso, oscila de diocese para diocese. Uhum. Se de repente o seminarista escolhe o caminho da vida religiosa, né, que é ser frei, aí já é um pouco mais longo esse caminho, talvez 10, 12 anos. Né? Tudo varia de congregação para congregação, de diocese para diocese. Né? Hoje, atualmente, a nossa diocese demora 9 anos a formação de um padre, né? Porque terminando a faculdade de teologia, o seminarista faz mais 1 ano pastoral, 1 ano de experiência, trabalhando numa paróquia próxima a um padre. Né? Ele é acompanhado por um padre mais experiente. Isso. Né? Para depois ele sair a campo. Aí, né? Depois é ordenado diácono, né? Uhum. Que nós chamamos de diácono transitório, que fica de 6 meses a 1 ano como diácono. E aí depois, que é o primeiro grau do sacramento da ordem, depois é ordenado padre, que é o segundo grau do sacramento da ordem. Né? E foi todo esse processo que eu fiz. A única diferença é que na época que eu estava no seminário, não tinha o ano pastoral. Então, terminou o 4º ano de teologia, a gente já ia para uma paróquia, ordenava diácono, e lá desenvolvia pelo menos 1 ano diaconato. E aí depois ordena padre. Eu fui ordenado padre no dia 1 de fevereiro de 2009, né? E foi um momento único, né? Uma emoção muito grande. Já era o Dom Eduardo? Não, eu fui ordenado por Dom Fernando. Dom Fernando. Dom Fernando foi quem me ordenou, né? Eu fui acolhido por Dom Luiz, fui ordenado por Dom Fernando e agora estou trabalhando com Dom Eduardo. Dom Eduardo. Né? Já passei com 3 bispos. Bacana, né? Experiências diferentes. Cada um contribuiu fortemente, né, para a igreja, para sua formação, para a formação de todo mundo. Mas o Dom Eduardo é especial, né? Sim, ele é um... Não digo que ele é só bispo, ele é pai, viu? Ele é nosso pai, porque é um amor... com todos, com o povo, verdade. Com os padres, ele cuida bem, se preocupa. Não tem barreiras para com o povo. Não tem dificuldade nenhuma para chegar até ele. Ele é o apóstolo do amor, não é não? Sim. Ele é, né? É tanto que o lema episcopal dele, né, eu vos chamo amigos, né, ele procura viver bem esse lema. Que né? Legal. Desculpa, eu te interrompi. Vai lá na sua linha de raciocínio. Eu vou pensando as perguntas aí conforme você vai falando. Certo. Então, eu ordenei padre, né, no dia 1º de fevereiro de 2009. E aí, eu já estava trabalhando aqui na paróquia São João. Eu cheguei aqui como seminarista em 2008. Né, São João Batista, no centro da cidade. No centro, isso. Eu era colaborador do padre Paulo Colangelo. Então, eu cheguei como seminarista para fazer o estágio pastoral no 4º ano de teologia. Aí, a minha turma, nós ordenamos
diácono na metade, não esperou terminar o quarto ano. Nós ordenamos em março, ordenamos diácono. Então eu fiquei aqui como diácono, aí fiquei até fevereiro, né, para ordenação sacerdotal. Quando ordenou padre, eu achei que eu ia sair daqui. Aí eu fiquei como vigário do Padre Paulo aqui na São João. Então eu trabalhei na São João de 2009 a 2011. Né? Dois anos. Dois anos aqui. Que bacana. Né? Até setembro de 2011 eu fiquei aqui. Né? Trabalhei um tempo com o Padre Paulo, aí o Padre Paulo foi transferido. Trabalhei um tempo com o Padre Marcelo. Aí depois eu Marcelo fui... Marcelo Sérgio. Marcelo Sérgio, certo. Isso. Aí eu fui transferido para Fernando Prestes. Né, a terra Fernando lá da Fernanda. Isso, eu agora entendi, porque né, o senhor foi pastor dela, da família dela, sim, né, pastoreou sim, o povo sim. lá. Trabalhei, fui para lá para ser, voltei a ser vigário do Padre Paulo de novo, porque o Padre Paulo estava tomando conta da paróquia de Fernando. Aí voltei a ser vigário dele de novo. E fiquei um ano como vigário dele. Aí no ano de 2012, em outubro, eu assumi a paróquia como pároco. Fernando Prestes foi minha primeira paróquia, padre, como pároco. Vou fazer uma pergunta para o senhor. Qual a diferença de vigário e pároco? O pároco, ele é o administrador da paróquia. Além de padre, ele também administra tudo. Ele é o responsável pela paróquia, né? Uhum. Ele que responde por tudo, ele que dá os encaminhamentos pastorais, ele que cuida de tudo. Uhum. O vigário paroquial é aquele que é o ajudante, né? Ele colabora no serviço ali da paróquia, ajuda no atendimento, essas coisas. Né? Então, também sendo padre. Também sendo padre, uhum. Isso. Né? Tanto pároco como vigário são padres. São padres. São padres, uhum. Né? Eles vão absorvendo títulos à medida da sua experiência. Isso, do seu escalonamento pelo bispo para determinadas funções, é isso? Isso. Né? Geralmente, né, aqui na nossa diocese, como nós temos poucos padres, né, a maioria é pároco. Né? A maioria aqui é pároco, tem a sua paróquia. Que administra a sua paróquia. Que administra a sua paróquia. Né? Então, a diferença é essa. O pároco, ele é o administrador, ele responde por tudo. Ele que tem que direcionar e encaminhar toda a vida da paróquia. Além da responsabilidade espiritual, tem toda a responsabilidade física, né, padre? Sim. Administrativa. Uhum. Então, mais uma atribuição do padre que as pessoas, às vezes, não sabem. Sim. Eu sou sendo sincero, padre. Existe uma confusão, às vezes, na cabeça das pessoas entender o que é o vigário, o que é o pároco e o que é o padre, né? Uhum. O padre... foi como eu disse, às vezes acumula a função de vigário e às vezes acumula a função de pároco, né? Sim. Tem alguma outra função, padre, que o padre faz? Tem, pode, nós temos também a divisão do padre colaborador, né? Que uhum. É uma espécie de um vigário também, que ajuda, uhum. Mas geralmente ele só está na paróquia de fim de semana. Entendi. Né? Que é o uhum. caso, o padre Adilson que eu tenho lá, ele me ajuda de fim de semana, né? Durante a semana ele mora no seminário, uhum. como diretor espiritual, né? Ele é diretor espiritual ele do seminário. Ele é professor lá, né? E ele também é professor, tudo. E aí, aos finais de semana, como os seminaristas vão para as paróquias fazer pastoral... Aí o Padre Adilson, então, vem para uma paróquia. No caso, ele vem me ajudar aqui de final de semana. Então, tem o padre colaborador também, que é uma função que vai acrescentando aí. Né? E aí, nós padres ajudamos o bispo de diversas formas. Né? O bispo pode colocar nós como reitor do seminário, como diretor espiritual. Pode colocar também ali... em serviços na cúria, no nosso caso em Jabuticabal, trabalhando na parte administrativa da diocese. A cúria, né? É a administração da Igreja Católica que fica localizado da nossa região em Jabuticabal. Isso. E a autoridade máxima hoje é o Dom Eduardo. Dom Eduardo, isso. Da diocese de Jabuticabal, a autoridade máxima é o Dom Eduardo, uhum. né, que é o responsável. E a região que está subordinada a Jabuticabal, ele é a autoridade da Igreja. Isso. Os municípios, né, que pertencem à diocese de Jabuticabal é responsabilidade dele, né. E aí a nossa diocese, para não ficar assim tão grande, né, por conta dele, né, dividido em 5 foranias. Né, no caso, a nossa, que São João Batista, é uma forania. E cada forania tem um padre responsável,
né, que é o colaborador direto do bispo para tomar conta. Para ajudar dessa... na administração isso, territorial. Isso. Uhum. Né, seria uma, vamos dizer, a nível de uma empresa, seria uma espécie de um gerente. Entendi, né? Diretoria e gerente. Isso. E no caso aqui da nossa forania São João Batista, eu que sou o vigário forano. Né, e... representante do bispo aqui na nossa cidade. Justamente, o representante do bispo na nossa cidade, que ajuda ele a contornar situações, resolver as coisas aqui na nossa forania. Né? Tá vendo? Para você que às vezes... eu vou ser sincero, padre. Às vezes o pessoal fala assim, ah, a igreja católica às vezes é desorganizada e tal. Não é não. Você que está nos ouvindo e nos assistindo, está entendendo que existe toda uma organização hierárquica e de funções? Estão entendendo por que, que a igreja católica está há mais de 2000 anos... E recentemente a Igreja Católica passa por um momento de reconstrução muito feliz. Eu, em retorno à Igreja Católica, encontrei uma Igreja Católica feliz, provocadora de milagres, né? Bem administrada, com padres jovens, né? Renovados. Né? Então você consegue entender, né, como essa administração hoje é diferente? Né? Como o bispo Dom Eduardo é um homem abençoado, uma pessoa que tem uma mente aberta, não é? Uhum. Ele é uma pessoa muito bacana. Tive a oportunidade de conversar com ele algumas vezes. Ele é uma pessoa sensacional, por isso que tem os seus liderados também nessa mesma qualidade. Uhum. Não é verdade? Sim. Tem uma pergunta aqui, padre. Eu atrapalhei seu raciocínio aí? Não. É intervalo, André? Ó, o diretor é bravo. Você viu, diretor é bravo, hein? Olha. Peraí, tem um monte de gente cumprimentando aqui. A minha esposa, padre, Quitutes da Baiana, bom dia. Sua bênção, padre. Deus os abençoe. Que legal. A dona Marta Cagnin, bom dia, Sandra. Bom dia, padre. Paz e bem. A Meire Ribeiro, bom dia, pessoal. Né? Bom dia. O Henrique de Moraes está aqui, André. Que legal. Ô, Henrique. Ô, Riquinho. Deus abençoe você. O Rafael de Tone, né? Esposo da Neia aqui, que trabalha aqui na Caminho Seguro. Bom dia, pessoal. Bom dia, Rafa. Deus abençoe você também. Abraço, Sander e Padre Rodrigo. Vai ser papai. Rafa, parabéns pro Rafael e pra Neia. Como é que é, Marcelinho? Milagre, tô... tô brincando. Marcelinho, tô dando risada, mas o Marcelinho tá falando aqui que foi um milagre, é uma graça de Deus, uma graça que ela alcançou, padre, e que estamos felizes junto com esse casal. Eles são muito bacana, padre. Você conhece eles, né? Sim, eles frequentam às vezes ali a paróquia. O Rafa é um cara, gente boa, sensacional, a Neia aqui também, olha, um casal jovem, bonito, né, Rafa? Né, Marcelinho? Ô, Rafa, Deus te abençoe, viu? Deus abençoe você e a Neia também. André, essa pergunta quem fez? Você que fez? Olha aqui. Padre, uma paróquia pode existir dois padres ou dois vigários? E aí, o diácono casado, ele pode se tornar um padre? Bom, vamos... Olha que pergunta. Ah, nós vamos comercial primeiro e depois eu respondo? Até eu queria saber. Isso, vamos pro apoio cultural então e aí legal. Depois eu respondo. A gente já pode... eu queria saber agora, Marcelinho. Fica na curiosidade. Então tá bom, pessoal. A gente já volta já, tá bom? Até já. Onde estão os que se levantaram pra me acusar? Onde estão os que se levantaram pra me derrubar? Me julgaram e disseram que eu não iria conseguir. Os que se levantaram já não estão mais aqui. Eu tenho um Deus que é o Deus do impossível, que me deu forças e alegrou o meu coração, me levantou e me deu o livramento. Meus inimigos ele trouxe em minhas mãos. Eu tenho um Deus que estava comigo enquanto eu chorava,
E eu nem sabia o tanto ele me amava. Esse é o meu Deus. Eu tenho um Deus. Quando fui crucificado, ele esteve comigo. Abriu minha sepultura, me deu seu espírito. Nada vai me parar. Esse é o meu Deus. Esse é o meu Deus. Onde estão os que se levantaram pra me acusar? Onde estão os que se levantaram pra me derrubar? Me julgaram e disseram que eu não iria conseguir. Os que se levantaram já não estão mais aqui. Eu tenho Deus, que é o Deus do impossível, que me deu forças e alegrou meu coração. Me levantou e me deu o livramento. Meus inimigos ele trouxe em minhas mãos. Eu tenho Deus. Estava comigo enquanto eu chorava. E eu nem sabia o quanto ele me amava. Esse é o meu Deus. Eu tenho um Deus. Quando fui crucificado, ele esteve comigo. Abriu minha sepultura, me deu seu espírito. Nada vai me parar. Eu tenho um Deus. Estava comigo enquanto eu chorava. E eu nem sabia o quanto ele me amava. Esse é o meu Deus. Caminho seguro. 11:35. Adquira a ação solidária em prol da evangelização da comunidade Jesus Caminho Seguro. Com apenas R$30, você concorre de maio a junho a R$11.000 em prêmios. Dia 29 de maio, R$1.000, R$500 e um smartphone. E em junho, a R$5.000. Vales a vendas com membros e voluntários. Adquira sua ação solidária no valor de R$30 na Caminho Seguro, na Rua São João 722 Centro, ou ligue 3344-3904. WhatsApp 991216148 e levamos até você. Pague também com cartão de crédito. Faça parte você também da família de apoios culturais. Rádio Caminho Seguro FM, a Rádio da Paz. A Desentupidora Oliveira Toledo desentope ralos, bacias sanitárias, redes de esgoto, redes de água pluvial com máquinas especiais em residências, comércios e indústrias, além de possuir modernos equipamentos para localização de vazamentos de água. Desentupidora Oliveira Toledo, há mais de 21 anos construindo e reformando. Profissionais especializados para atender Bebedouro e região. Desentupidora Oliveira Toledo trabalha com diversas companhias de seguro. Ligue e agende uma visita. 992004765 ou 99709-3927. Potência transformadores, motores e ferramentas elétricas. Manutenção em motores elétricos, compressores de ar, máquinas de solda MIG e TIG, inversora, ferramentas elétricas, furadeiras, lixadeiras, serra-mármores, planas e outros. Para que você garanta o máximo de capacidade de atuação desses equipamentos, eles precisam estar sempre em excelente estado. Por isso, procure a Potência Transformadores, Motores e Ferramentas Elétricas, na Rua Aristide de Souza Lima, 184, Jardim Santa Terezinha. Telefone 3342-3260. Palácio das Impressoras, assistência técnica, Sharp, Brother, Epson, Xerox e outras marcas, especializado em HP e Samsung, venda de toner, recarga de cartuchos, manutenção em máquinas de plotter, monitores e impressoras em geral. Tudo isso com a qualidade e garantia do Palácio das Impressoras, agora em novo endereço.
Rua Rubião Júnior 217. Para melhor atendê-lo, ligue 981-45-8286 ou 991-32-8528 e agende uma visita, também no WhatsApp. Marcianos Despachante, licenciamento, transferência de veículos, renovação de CNH e despachos em geral. Tudo isso com a qualidade e profissionalismo de quem está há 26 anos atendendo você e sua empresa, facilitando assim a sua vida. Venha nos visitar e faça um orçamento no seu documento sem compromisso. Marcianos Despachante, também com a facilidade do pagamento parcelado para você nos cartões de crédito. Marcianos Despachante, Rua Oscar Werneck, 1397, telefone 3342-4410. Saiba o que fazer para não deixar a dengue entrar na sua casa. Mantenha seu quintal sempre limpo. O mosquito bota seus ovos em qualquer lugar que junte água. Não deixe juntar água nos vasos e troque as plantas aquáticas por plantas de terra. O melhor remédio é a prevenção. Colabore para viver bem na sua cidade. Em tempos de tristeza e de inquietação, não abandones nem as boas obras de oração, nem a penitência a que estás habituada. Antes, intensifique-as e verás com que prontidão o Senhor te sustentará. Santa Teresa d'Ávila. A frequência mais alta do seu rádio, Caminho Seguro FM. Estamos apresentando o programa Falando de Vida. Muito bem, estamos de volta, nosso programa Falando de Vida. A frequência mais alta, porque do dial, né? É a 107.9, a frequência realmente mais alta, 107.9 MHz. Rádio Caminho Seguro FM, a emissora da paz, o som da vida. E o nosso telefone, padre, o senhor percebeu que não para? Não para. O senhor está virando celebridade. Pelo amor de Deus. Está virando celebridade, padre. Está ficando famosinho. Está ficando famosinho, hein, padre? Famosão, né, padre? Famoso. Né? Olha, e não há pecado nenhum nisso, né? Porque o representante de Deus só vai passar o quê para as pessoas? Coisas boas. Então eu desejo e faço votos que o meu programa promova muitas pessoas de Deus, que elas se tornem cada vez mais conhecidas, assim como o senhor, porque todo mundo sai ganhando com isso. Comunidade, né? O reino de Deus, nós todos, todo mundo. É benefício para todo mundo. Então, se depender de mim, o senhor vai ficar muito famoso. Ah. Viu? O André fez uma pergunta aqui, ele quer que eu fale o WhatsApp. Então, antes da pergunta, refazer a pergunta, eu vou falar o WhatsApp. É o 17, você quer participar, né? Está fora de Bebedouro, é o 17-992-338864. O WhatsApp aqui da rádio. Telefone da emissora é o 17-3344-3905. E agora também o Zezinho pediu para anunciar o 3344-3906. O programa Falando de Vida tem uma página no Facebook. É assim, ó, Programa Falando de Vida com Sander Ascenso. Lá tem mensagens motivacionais, tem todas as entrevistas que nós fazemos, padre, está lá. Tudo que eu publico no meu Facebook, eu também publico na página, eu e o André, né, a gente publica na página do programa Falando de Vida, está lá também. Para quem quer ir lá e curtir uma mensagem bacana, ficar com o astral lá em cima, escutar coisa boa, ouvir coisa boa, visita a página Programa Falando de Vida. Se você quer mandar um e-mail para a gente, né, quem vai ler ou eu, André. O e-mail ficou grande, padre, mas é fácil de gravar, ó. Falando de Vida com sanderascencio@gmail.com. Quem quiser mandar um e-mail para falar com a gente, fique à vontade, pode mandar nesse e-mail também. Legal? Bom, tem um monte de gente nos assistindo, padre. Ó, o Rafael falou aqui, padre, ó. Sua bênção, padre Rodrigo. Deus te abençoe, Rafael. Deus te abençoe. Amém, né, padre? Que bênção. O André perguntou o seguinte. Uma paróquia, padre, pode existir dois padres ou dois vigários? Olha só. E a segunda pergunta dele é o seguinte. O diácono casado pode se tornar um padre? Certo. Boa pergunta. Boa pergunta. Boa pergunta. Vamos lá. Na primeira pergunta, uma paróquia pode ter dois padres, sim, até mais que dois, três, quatro. Dependendo do tamanho. Dependendo do tamanho da paróquia. Só que
a paróquia, tendo mais padres, é dividida em função, né? Um ocupa a função de pároco, que é o responsável pela paróquia, e os demais são vigários paroquiais ou colaboradores, né? Mas pode ter, sim, mais de um padre, né? Tendo... É uma pena que essa realidade não é possível, porque nós temos poucos padres, né? Mas é possível, sim, ter mais de um padre numa paróquia, e até mais de dois, três, quatro, quantos, dependendo da realidade da paróquia, né? Só que a função é bem definida, né? Tem a hierarquia, o pároco, que é o responsável pela paróquia, e os outros são vigários e colaboradores dentro desta comunidade, né? Tudo o que precisa responder a nível de administração, de cuidado, é o pároco que responde, né? Os outros ajudam mais na parte sacramental, celebrar, atender, essas outras coisas assim, né? Agora, a segunda pergunta é do diácono, né? Isso. O diácono casado pode ser padre. Primeira coisa que a gente precisa entender, o diácono, ele existe dois tipos de diácono. O diácono transitório, que é aquele que é ordenado em vista da ordenação sacerdotal. Como foi o seu caso. Que foi, né, o meu pai? Caso. E o diácono permanente, que é o diácono casado ou também solteiro. No caso, né? do Tiago Sartori, do nosso, lá da Igreja Aparecida, o Humberto, né? Sim. Desculpa. O William, tem o Joãozinho Morato, o Kleber, tem todos esses que são os diáconos e os candidatos, uhum. né? Eles são diáconos permanentes, uhum. né? Eles não foram ordenados em vista do sacerdócio, uhum. né? Eles ordenados diáconos a vida toda, né? Só que dentro da igreja, né, na sua imensa sabedoria, a igreja permite um diácono permanente ordenar-se padre. A partir do momento em que um diácono permanente fica viúvo, né, e seus filhos estão já criados, independente do pai, né, esse diácono ele pode pedir a ordenação sacerdotal. Mas isso não significa que a igreja vai conceder a ele a ordenação sacerdotal, porque precisa vir uma autorização da Santa Sé, do Papa, né, para que isso aconteça, porque aí tem que acontecer a dispensa, né, tem que acontecer para que depois ele comece a viver o celibato. Então tudo isso tem que vir pelo Vaticano, mas um diácono permanente dentro dessas condições pode chegar ao sacerdócio, sim. É raro, um caso raro de acontecer, mas é possível, sim. Eu assisti uma vez na TV um fato de um senhor mesmo, nessas condições aí, tinha ficado viúvo. Senhor, ele tinha por volta de uns 55, 60 anos, nessas condições, pai, dos filhos uhum. casados, ele tinha ficado viúvo e era diácono e tinha uma imensa vontade de se tornar padre e foi ordenado padre. E os filhos, inclusive, foram, você percebe que passou na IPTV, por exemplo, sim, e eu achei sim. muito bonito. Na nossa diocese teve um caso desse, né? Tem muitos não vão conhecer porque esse diácono e esse padre trabalhou mais na região de Monte Alto, mas na época ele era o diácono Tomás Rodeiro Lopes, e ele era um senhor solteiro, né? Ele o desejo dele era ser padre, mas por circunstâncias da vida não conseguiu, né? E chegou nesta vida consagrada pelo diaconato permanente, né? E ele serviu muitos anos como diácono, né? Até que chegou um momento que, como ele era solteiro, ele pediu a ordenação sacerdotal. E Dom Luiz, que era o bispo da época, concedeu a graça dele da ordenação sacerdotal, né? Reconheceu todo reconheceu, o tempo de dedicação dele. Porque ele foi muito tempo diácono. Aí ele, se eu não me engano, ele já ordenou padre com... Posso estar falando coisa errada aqui, mas eu acho que ele já deve ter ordenado padre com 60, 65 anos de idade, né? E eu lembro que quando ele ordenou padre, ele disse assim, ó, eu gostaria que Deus pelo menos me concedesse a graça de rezar somente a primeira missa. Só isso para mim tá bom. Né, e ele foi padre mais de 15 anos. Olha, depois disso. Né, foi, e um coisa padre ali. Muito amado, um padre muito carinhoso, amoroso com o povo. Né, quer dizer, então é possível sim, né, um diácono permanente se tornar padre.
Muito bem, senhor André. Respondida a sua pergunta aí com muitos detalhes, bem claro, né? Sim. Padre, agora nós gostaríamos de ouvir sobre a vida sacerdotal, sobre a rotina de um padre, né? É, eu sei que vocês trabalham demais, né? É uma correria que sopra, você vê. Nós estávamos aqui, nós praticamente chegamos juntos aqui na rádio, o senhor naquela correria, de um horário e tal. Ocupação, correria do dia a dia mesmo, né? Então, padre, nós gostaríamos que o senhor pudesse abrir essa realidade dos sacerdotes para a gente. A vida de um padre, ela realmente ela é muito corrida. Ela é uma luta contra o relógio, porque tudo a gente depende de horário, tudo depende de marcar na agenda, de para não chocar compromisso, não chocar atendimento. Então, a rotina de um padre, eu vou falar a minha. Né? Eu acordo 6 horas da manhã, faço as minhas orações, tudo. O dia que tem missa de manhã, geralmente o primeiro horário de missa é 7 horas da manhã. Então vou, celebro. O dia que não, fico esperando minha funcionária chegar para tomar café, tudo. E a partir disso, depois do café, começo o atendimento lá na minha paróquia, né? Vou no escritório paroquial, vejo o que tem que resolver a nível de administração, né? Porque o padre, ele não é só o assistente espiritual, né? Ele é o gerente da paróquia, então eu tenho que trabalhar ali no dia a dia para conseguir recursos para pagar as contas, né? A média de uma, eu vou dizer pela minha, né? A média de uma paróquia nós temos de despesa por mês R$27 mil. Né? E o padre tem que suar a camisa para dar conta de cumprir esses compromissos, né? No financeiro. Então é o padre que tem que levantar recursos. Aquele negócio, né? Desculpa, cortado, senhor, naquele negócio. Se não der conta do compromisso, o padre é julgado. É julgado. Está dando mau testemunho. Uhum, né? Uhum. Então, aí eu vou lá, atendo, assino cheque, pago as contas, essas coisas assim, o dia inteiro, né? Durante a parte da manhã. Como eu fico o tempo todo ali no escritório... Uma lâmpada que queima, o padre tem que ver, tem que resolver. Tomar providência. E muitas coisas na paróquia, infelizmente, os nossos paroquianos não tomam iniciativa. Tudo precisa... Padre, aconteceu isso, o senhor pode resolver? Tem coisa que o povo poderia resolver por si mesmo. Te ajudar, né? Para ajudar. Mas tudo... Tem determinadas paróquias que são muito dependentes do padre. Claro. E tudo fica, padre, precisa disso. Padre, e agora? Como nós fazemos isso? Padre, então, isso vai se tornando muitos compromissos na vida do padre. E acaba, querendo ou não, humanamente falando, né, padre, é desgastante. Desgastante, né? Eu, às vezes, o povo fala assim, né, principalmente os maldosos, a vida de padre é fácil. Minha resposta é sempre essa, vem passar uma semana comigo, cumprindo todos os horários e tudo que eu tenho que fazer. Você vai acordar e dormir no mesmo horário, vai fazer tudo que eu tenho que fazer, para depois você falar se é fácil ou não. O pessoal acha, né, que o dinheiro que a igreja usa, né, vem lá de Roma para pagar as contas. Na verdade, não. É ao contrário. Ela vive, uhum, da colaboração dos seus fiéis, do povo, uhum, né? E em detrimento disso, que ela honra os seus compromissos. É assim que Sim. funciona? Cada paróquia, né, além de ser responsável pela sua manutenção, todo mês encaminha uma certa quantidade, no nosso caso, para Jaboticabal, para ajudar na administração diocese, né? Na administração geral. E a diocese, por sua vez, também, como é ligado a Roma, como é ligado ao Vaticano, também repassa. Tem a sua parcela de contribuição. Tem sua parcela de contribuição. Vamos dizer assim, seria o dízimo paroquial, o dízimo diocesano. Entendi. Né, para que a igreja possa sobreviver. E até, né, porque em algumas situações que a igreja, aquela paróquia está começando num determinado local, ainda não se tem uma quantidade de pessoas que se garantam uma arrecadação de sobrevivência, uhum, né? Jaboticabal e as outras igrejas colaboram com isso. Até que aquela igreja tenha vida própria, por exemplo, é assim, padre, ou não? É um projeto que nós estamos começando agora, uhum, né? Geralmente acaba não fazendo muito, não isso, muito isso, né? Mas ela tem que começar com vida própria a qualquer custo. A qualquer custo, né? E o padre que tem que encabeçar isso, né? É o padre que ser esse gerente dos recursos para poder aplicar bem onde tem que ser aplicado, para
pagar para fazer o que tem que fazer, né? Então, como a gente falou na chamada dessa entrevista, não é só rezar missa, né? Como muitas vezes as pessoas pensam, o padre vai lá rezar missa, acabou a missa, vai lá para casa dele e fica à toa o tempo inteiro. Não é só isso. Né? A igreja tem contas para pagar, a igreja precisa levantar fundos, tem os fiéis que estão todo o tempo lá, e aí entra na vida do padre a função de psicólogo, de doutor, de tudo, para a gente cuidar das pessoas, né? Porque eu até falo, às vezes, o padre é o psicólogo do pobre, porque a gente ajuda ali na direção espiritual, no atendimento, pessoas que muitas vezes não conseguem ter acesso a uma terapia, né, não consegue procurar uma sessão com psicólogo, com psiquiatra, e chega até nós para a gente ajudar nesse sentido. E também é uma das coisas assim, é claro que o cansaço que o padre tem é muito diferente, por exemplo, de um cansaço de quem trabalha na roça o dia inteiro. Né? O cansaço mental, né? O nosso é o cansaço mental. Espiritual, mental, né? Uhum. O desprendimento de energia é muito grande. Sim, e a quem todo trabalha... momento usando o intelecto, né? E o lado espiritual e o intelectual. Tô errado, padre? Não. E quem trabalha na área mental cansa muito. Cansa. Não é uma noite de sono que muitas vezes resolve esse cansaço. É verdade. Né? Não é uma noite de sono que resolve. Quem trabalha fisicamente, às vezes você deitou, dormiu bem aquela noite, no outro dia você tá novinho. Às vezes a gente deita para dormir e não descansa. Né? Não descansa, fica preocupado com uma determinada situação, com alguma pessoa, com alguém. E por mais assim, às vezes as pessoas participam da missa, né? Vai à missa e fala, é muito fácil ali celebrar uma missa. Não, há muitas pessoas não imaginam quanto que é difícil. Porque eu vou dizer por mim, eu começo a preparar a homilia do final de semana, já na segunda, terça-feira eu já começo a olhar as leituras, o evangelho, já começo a buscar comentários de autor biblistas para poder, assim, preparar bem a homilia. Então não é só chegar lá e ler o evangelho e falar, tá pronto na cabeça a homilia. Precisa estudar antes, precisa preparar, né? E aí isso tudo despende de tempo. Né? Tempo, energia, tempo. Uhum. E assim, continuando, né, a rotina. Como eu disse, de manhã eu vou dizer o que eu faço. Né? Eu vou lá para o escritório, faço tudo que tem que fazer, atendo. Na parte da tarde, tem dia que retomo o atendimento, tem dia que, como de quarta-feira, por exemplo, eu fico aqui à tarde para fazer o programa, às vezes para atender alguém da Caminho Seguro para alguma coisa. Né? Então... O senhor, inclusive, é o padre responsável, o pai espiritual da comunidade Caminho Seguro. Sim, também, além de cuidar da sua paróquia e além de ser o padre que representa o bispo aqui na nossa cidade. Uhum. Eu sou, olha só, assim, eu ocupo a função de diretor espiritual. Né? Então, eu vou ajudando nesse sentido, na parte de espiritualidade eles. Então, é outra coisa que também não é só chegar, olha, faz isso, faz aquilo. Não, a gente tem que acompanhar, ajudar para chegar a um consenso. Ou seja, o programa Falando de Vida está debaixo da sua bênção. Está debaixo da minha bênção. Ah, por isso que está fazendo sucesso. Imagina. Marcelinho? Olha aí. E aí depois, né, toda tarde sempre tem uma ocupação, tudo, né, e os atendimentos, eu não sou muito adepto desse sistema, mas tive que adotar isso, né, a gente atende por agendamento, porque a pessoa liga lá no escritório, marca com o secretário, porque se deixar uma coisa livre, eu não faço outra coisa a não ser atender as pessoas. É verdade. Né? É lógico, assim, como você mesmo disse aí, eu amo atender. Por mim, eu ficaria o dia inteiro atendendo. É que mas a gente é um só, né, padre? É um só. No meu caso, minha função profissional, a gente também trabalha com agendamento, porque senão você não dá conta. Não dá. É muita gente querendo falar com a gente, e a gente quer atender todo mundo e atender com qualidade. Uhum. Por isso do agendamento, eu te compreendo. Sim. Perfeitamente. E aí, às vezes, as pessoas não entendem, né, que... Mas ele não pode me atender agora? Agora, justamente. Mas o padre está na rádio, o padre está celebrando uma missa, ou ele está atendendo uma outra pessoa. Sim. Que tem tanto quanto uma necessidade, se não pior do que a sua, né? Sim, e sem contar que o padre é humano, né? Precisa ir ao médico, precisa fazer um exercício, precisa alguma coisa também nesse sentido. Precisa se alimentar, precisa descansar, precisa dormir. E... Não é super-herói, né, padre? E eu falo muitas vezes, né? Um profissional, qualquer profissional, até mesmo médico, porque se ele não quiser, ele não vai, né? Mas
terminou o seu expediente, ele vai para casa dele pronto, sossegado. Né? Lá tem a sua esposa, seus filhos. Né? Agora, o padre não. O padre é 24 horas. Eu nunca esqueço algumas situações. Teve um dia que, quando eu trabalhava aqui em Bebedouro pela primeira vez, na São João... Faz que nem eu, manda o WhatsApp pro senhor 3 horas da manhã. É, às vezes é isso, chamado 3 horas da manhã. Ainda bem que o senhor foi ver de manhã, mas é. Na hora que deu, meu Deus, eu preciso mandar isso para ele, mandei. O senhor não ficou bravo, não? Não. É, eu nunca esqueço dois episódios na minha vida que aconteceram. Um dia eu estava... Quando eu estava aqui na São João, aí terminou a missa do sábado, eu fiz um casamento, terminou o casamento, eu saí com os amigos para comer uma pizza. Depois de tudo, isso era 9:30, quase 10 horas da noite. À noite. É, aí estava lá comendo, já estava com a pizza no prato, tudo, toco o celular, é do hospital. Padre, vem para cá urgente, que tem uma senhora morrendo, precisa dar um som dos enfermos. O que, que tem que fazer? Larga a comida e corre lá para o hospital para socorrer, né, essa pessoa. Né, outra situação também... Estava já de madrugada, o telefone tocou, padre, precisa vir aqui para o hospital, tem gente morrendo. 3 horas da manhã, a gente sai e vai socorrer essa necessidade. Né? Então, muitas vezes não é só aquilo que as pessoas pensam, o padre rezou a missa, acabou, dorme o dia inteiro, ou fica todo o dia inteiro em casa. Né? E às vezes teve um dia preenchido, como tem, né? Uhum. E o telefone toca às 3 da manhã, a hora que você está começando a querer descansar, tem que levantar, se vestir rapidamente, né? Uhum. Porque não tá, às vezes é emergente, como numa situação Sim. dessa. Pegar o carro, correr o risco de sair de noite, de madrugada. O senhor e Deus, né? O sacerdote e Deus, para ir em socorro dessa alma. Dessa alma, né? Justamente. Mas é gratificante isso, porque você sabe que você está prestando uma assistência importantíssima para a pessoa. Né? E como eu disse, eu acordo 6 horas da manhã. Tem dia que 30h30 ainda eu tô escrevendo texto, tô passando alguma coisa que não deu tempo de acabar no dia, tem passando ainda a limpo, fazendo. Né? Às vezes 30h30 ainda não fui dormir. Né? Então é muito acelerado. É tão verdade isso que você viu que eu fiz a postagem da sua entrevista. Era próximo da 30h, justamente por causa da nossa rotina, né? Se eu falei, uhum. padre, se eu não fizer hoje, eu faço amanhã, mas eu faço... Tanto que eu acabei de postar, eu acho que era 22h30, e eu vi que o senhor foi lá e compartilhou, curtiu, eu falei, meu Deus, ele tá acordado ainda, uhum. né? Eu falei, isso é fruto de trabalho. Sim, né? Fruto de trabalho. Trabalho. E essa rotina é todo dia, de segunda a segunda. Assim... Tem segunda que é mais tranquilo, porque aí é a segunda que eu tiro para visitar minha família, meus pais, né? Eu falo que a minha segunda-feira é meu domingo, que aí eu vou lá para casa da minha família, fico com os meus pais, tudo. É o dia que eu tenho para sair com eles, né? Então, descansar um pouco. Descansar um pouco também, dormir um pouquinho mais. Porque também gosto de dormir um pouquinho mais. Não, então, é gostoso, pai. Eu tenho que aproveitar a segunda-feira. O sono é um remédio pro cérebro, não é? Sim, sim. É. Só que assim, diante dessa rotina, dessa loucura, eu sou muito feliz. Eu amo o que eu faço. É essa pergunta que eu ia fazer. Eu amo o que eu faço e né, tem um bispo que dizia assim, se 1000 vidas eu tivesse, 1000 vidas eu seria padre. Eu aproveito essa frase dele também, se 1000 vidas eu tivesse, 1000 vidas eu seria padre. Porque eu amo o que eu faço, eu sou muito feliz como padre. Né? Hoje mesmo eu estava conversando com a Rosana em casa, né? Eu falei para ela, a gente estava conversando dos outros acordar de mau humor, aí eu estava falando para ela, já não consigo acordar de mau humor, por mais que vai dormir tarde, tem que acordar cedo, não consigo acordar de mau humor, por mais que a cabeça está quente, tem coisa para pensar, mas... E você sabe que às vezes a gente levanta até com um pouquinho de dor de cabeça, né? Uhum. Quando não dorme bem, sim. ou não se descansa bem, a gente acaba levantando com um pouquinho de dor de cabeça, né? Sim, sim. É, você sabe que levantar de bom humor é um dom, né? Uhum. Eu, para não levantar de bom humor, eu fico calado. É, cada um usa... Aí, Marcelinho, a gente vai entrando em órbita, né? Aí a fala vem vindo, o humor vem vindo, né? E é assim, padre, é muito, muito legal. Mas eu admiro trabalhadores da Seara como o senhor, né? E engraçado, padre, que as pessoas pensam o seguinte, ó... o padre ganha quanto quer,
Não, não é isso, né, padre? Não, não é isso. O padre é um trabalhador do reino de Deus, mas que está ligado a uma instituição organizada e que estipula um valor de sobrevivência para esse padre, para que ele viva com dignidade, mas sem luxo. Uhum. É isso, padre? É isso. É o que eu tenho percebido. Dentro da nossa diocese, para que todos entendam, né, dentro da nossa diocese, um padre, e não é nem salário que o padre recebe. É uma ajuda de custo. O padre recebe côngrua, chama côngrua o que côngrua. O padre recebe, côngrua. É calculado em 2 salários mínimos, né? O padre recebe 2 salários mínimos, e aí a paróquia é responsável, né, pelo cuidado, pelo sustento desse padre, né? E também a paróquia paga o plano de saúde e o INPS, uhum. INSS desse padre, né? É isso que um padre ganha. Que, né, é o mínimo, né, padre? O mínimo para, uhum, se manter uma vida com dignidade, não é verdade? Sim. Porque, sim, imagine o senhor, daqui a alguns anos, como qualquer um de nós, a gente vai envelhecendo. Com certeza. E com o envelhecimento, vem a aposentadoria, né? Uhum. Porque com toda essa rotina aí, padre, claro que, de repente, não, eu quero continuar exercendo a minha função de líder espiritual, de padre, assim como tantos outros padres que já estão idosos fazem, mas não nessa rotina. Uhum. E aí é necessário com que ele tenha a sua aposentadoria de forma digna para viver, para ter condição de viver. Olha, uhum, uma pessoa que serviu o reino de Deus e durante tanto tempo, tantas vidas, na sua velhice vai ficar... A Deus dará. A Deus dará. Não é assim que funciona, não é verdade? É verdade. Então, desculpa de tocar nesse assunto, padre, mas as pessoas também precisam entender que a sobrevivência de um padre, ela precisa ser, de um sacerdote, ela precisa ter um mínimo de dignidade, né? E que ele tenha uma velhice abençoada e feliz também, não é? Uhum. Isso. Um padre, o povo pergunta, o padre se aposenta? Com 75 anos de idade, segundo o Código de Direito Canônico, né, nós renunciamos todos os ofícios de pároco, se o padre é pároco, ou é vigário, ou é diretor espiritual, ou é reitor, qualquer função que ele ocupa é com 75 anos que se renuncia à função. E aí vamos dizer, está aposentado, né? Está, uhum, aposentado, mas a grande continua exercendo, né? Celebra, ajuda numa paróquia, continua ainda exercendo a sua função. É, né? Na grande maioria das vezes ele trabalha até o dia que Deus o chama. Até, né, o dia que Deus chama. Né? É assim que a gente vai vivendo. Né? Que legal. Andrezinho, temos aí mais alguma pergunta? Nossos participantes. O senhor sumiu do estúdio, né, padre? Tem que dar uma bronca nele. Escutou a resposta? Escutou, André, a resposta? Ah, que bom. O André foi fazer fofoca lá na frente, padre. Tô brincando, padre, é brincadeira. Ele deve ter ido resolver alguma questão lá. Muito bem. André, nossos brindes. Olha, são 12 horas, meio-dia e 5 já, hein? Temos mais um apoio cultural aí, Marcelinho. É agora? Pode ser? Padre, podemos ir para o intervalinho? Sim, com certeza. E aí a gente volta. O diretor mandou, a gente obedece. O homem é bravo, hein, padre? O homem é bravo. Então tá bom, pessoal. Você que está assistindo a Rádio Caminho Seguro, olha o que a tecnologia fez, padre. Está nos assistindo na Rádio Caminho Seguro. A gente já volta daqui um pouquinho. Vamos para o nosso apoio cultural, uma música, e rapidinho a gente está de volta, tá bom? Aí nós vamos para o nosso bloco final de entrevista aqui com o nosso amigo, querido padre Rodrigo César Baroni, um homem abençoado, um homem de Deus, né? Estamos vendo aí o seu testemunho de vida. Aqui, padre, a Cláudia Nadalim Costa, esposa do Tiago. Olha lá, que bacana. Sim. Bom dia, um abraço a todos vocês. Parabéns pelo programa de hoje. Cláudia, Deus abençoe você, o Tiago, a família de vocês todos. A Jalile, padre, olha lá. Jalile, bom dia, Jalile. Para você também, viu? Para todos aí da Casa Santos Pedido. Antes de ir para o apoio, posso mandar um abraço para uma pessoa que claro, me falou assim, que se eu não mandar um abraço, na hora que eu chegar em casa, eu apanho. Né? Eu quero mandar um abraço para a Rosana, que cuida de mim lá, que cuida da casa paroquial. Ela
ela, assim, às vezes aguenta as minhas crises, os meus pitis, aguenta tudo lá, né? Mas é um amor de pessoa. Eu até quero aproveitar a oportunidade para agradecer muito ela pelo que ela faz lá em casa, né? O como que ela cuida tão bem de mim. Ela cuida como se fosse filho dela, né? Eu falo que às vezes isso vai gerar ciúmes até com a minha mãe, viu? Porque é uma ela mãe, cuida muito bem. É uma segunda mãe, né, pai? É. Também eu quero aproveitar outra pessoa que é um grande colaborador meu, que é o Éder, que é o secretário lá da paróquia também. Né? É meu braço direito, vamos dizer, na parte administrativa, ele me ajuda muito. Então, eu quero agradecer a ele também, mandar um grande abraço pela ajuda, por aquilo que ele faz lá na nossa paróquia, o que ele ajuda. Né? E assim, para todos os meus paroquianos de São Judas, são meus filhos espirituais e que eu amo muito eles. Então, né, apesar de, às vezes o padre ficar bravo, puxar a orelha, mas né, a gente ama. O padre faz a gente chorar. A gente vai na missa, chega lá, o padre vem, beija a nossa mão e nos abençoa. Você acha que eu aguento? Não teve jeito, chorei. Nossa, mas... Foi emocionante. Não, foi uma coisa tão simples. Legal. Mas então, um abraço para Rosana, para o Éder, para todos os meus paroquianos, né, que todo dia ali trabalha junto e participa da missão que Deus me confiou. Né? Que legal, um abraço, viu, a Rosana, realmente, padre. Desde o dia que eu comecei o primeiro programa Falando de Vida, a Rosana sempre participante e sempre intercedendo a Deus por nós. Ela é mãe de uma família muito bonita, né? Uhum. Né? Do Francisco, da Natália, esposa do seu Lorival. Né? Ela é sogra do Bruno, que é meu amigo. Então Deus abençoe muito ela. O Éder, eu ainda não tive o prazer de conhecê-lo pessoalmente, mas se está com o senhor, é um camarada de qualidade. E né? Detalhe, a Rosana acho que não te conhece pessoalmente, né? Não, não. Olha, você vê, nós ela somos amigos, quer ela é te bacana. Conhecer pessoalmente. Então, naquele dia que eu fui na missa na São Judas, eu pensei que eu ia encontrar com ela lá, mas eu acho que ela devia estar em alguma outra atribuição, mas nós vamos conversar com ela sim, com o seu Lorival, quero dar um abraço neles, é uma família muito abençoada. Deus abençoe. Padre, o senhor está muito bem atendido ali, muito bem acompanhado e muito bem guardado. Ah, que bom, viu? Graças a Deus. Olha aqui, Amanda... É Amanda Coelho, não é, André? Ela mandou uma mensagem pra gente aqui no WhatsApp da rádio. Bom dia, que programa gostoso e abençoado. Obrigada, Padre Rodrigo, por sempre estar presente em nossas vidas. É Amanda Coelho, padre. Viu? Ela mandou essa mensagem aqui. Um abraço, Amanda. Deus te abençoe. Oh, que legal. Obrigada, Sander e a Caminho Seguro pelo programa. Beijos, Amanda e o Bruno. Que legal. Um abraço, Bruno, Amanda. Ó, lê minha mensagem, Sander. Acabei de ler, tá bom, Amanda? Um abraço, Deus abençoe você. Obrigado pelo carinho, viu? Vamos agora para o nosso apoio cultural e a nossa música. Vamos lá, Marcelinho. Padre, a gente já volta rapidinho, tá bom, sim, pessoal? Senhor. Até já. Às vezes é mais fácil reclamar da sorte do que na adversidade ser mais forte. Querer subir sem batalhar, pedir carinho sem se dar, sem olhar do lado. Já imaginou de onde vem a luz de um cego? Já cogitou descer de cima do seu ego? Tem tanta gente por aí, na exclusão e ainda sorri. Tenho me perguntado, pra ser feliz, o que é que o ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Pra ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso brotar do coração?
Y M765, 107,9 MHz. 107,9 MHz. Canal 300. Uma emissora da Associação Comunitária Caminho Seguro. Caminho Seguro. Programação mantida por apoio cultural. Meio-dia e 13. Esta programação é mantida por apoio cultural. Produtor Rural, vá conferir até o dia 3 de maio a AgriShow, maior feira de tecnologia agrícola da América Latina. Se prepare para grandes novidades. Visite o estande da Copecitos na AgriShow 2019 e confira grandes marcas e ofertas para todos os segmentos agropecuários. Shopping Rural Copecitos na AgriShow, na rua E3D, em Ribeirão Preto. Copecitos, soluções integradas, resultados sustentáveis. Agora em Bebedouro, uma nova opção para pintar sua casa, com produtos de ótimas marcas e preços super especiais, Arte Cor Tintas. Venha conferir como é barato ter sua casa do seu gosto e com facilidades para pagar. Arte Cor Tintas, representante Lux Color e Eucatex, Avenida Allan Kardec, 1420, telefone 3345-8095. Ligue e entregamos para você. Odonto Company. Quem conhece sabe que é bom. Fala aí, ratinho. É importante sempre você estar sorrindo. Sorri com tranquilidade e com segurança. Renove seu sorriso com implantes dentários. Na Odonto Company você encontra todos os tipos de tratamento, entre eles os implantes odontológicos. Odonto Company. Paixão pelo seu sorriso. E nessa, eu garanto e eu confio. Odonto Company. Odonto Company Bebedouro. Rua São João 761 Centro. Fone 3342-1741. Só na Agropecuária Nossa Senhora Aparecida, a loja do Gin, além de uma variedade em medicamentos, rações, acessórios e petisco para seu pet, você encontra também farelos, quirelas, rações para seu peixe, equinos e insumos em geral. E agora, para facilitar o seu dia a dia, dispomos de cordas, churrasqueiras, grelhas, mangueiras, vassouras, rodos, telas, peneiras, velas, carvão e sempre com os melhores preços da cidade. E mais uma super novidade na Agropecuária Nossa Senhora Aparecida. Só aqui você parcela suas compras em até 6 vezes sem juros no cartão de crédito. Vantagem assim, só na loja do Gin, Avenida José Cutrari Júnior, 1904, Jardim Casa Grande. Disque entrega 3342-6919. Horário de atendimento de segunda a sábado, das 8 às 19 horas, não fechando para o almoço. Agropecuária Nossa Senhora Aparecida, a loja do Gin. Churrascaria Recanto Gaúcho. Delicioso rodízio e self-service com 40 tipos de saladas, 10 pratos quentes e carne assada a escolher. Uma deliciosa refeição na Churrascaria Recanto Gaúcho. Ambiente familiar e climatizado. Você encontra aqui na Churrascaria Recanto Gaúcho, Rua Terra Roxa, número 120, Jardim Talarico, ao lado da rodoviária. Fone 3342-5575 ou 3342-5751. A Funerária São João está no mercado desde 1959, atendendo com qualidade e respeito. Adquirindo um plano de assistência funeral, você garante um atendimento profissional e qualificado. 24 horas por dia, 7 dias por semana, assistência em todo o Brasil. Com o plano da Funerária São João, você e seus dependentes contam com assistência, qualidade de vida e diversos benefícios. Atendimento funerário completo, apoio documental para registro de óbito em cartório, clube de vantagens, benefícios em estabelecimentos comerciais, óticas, farmácias, laboratórios e profissionais liberais nas áreas de odontologia e saúde. Empréstimo de equipamentos tais como muleta, andador, cadeiras de roda e banho. Faça plano conosco em Bebedouro. Telefones 3342-5771 ou 3342-4687. E Monte Açu Paulista, DDD 17-3361-1024. O associado que apresentar o novo contribuinte terá sua próxima fatura paga por nós. Voltamos a apresentar o programa Falando de Vida. Muito bem, Marcelinho. Estamos de volta. Nosso programa Falando de Vida. Minha sogra, padre, se manifestou aqui através do WhatsApp, a dona Isaltina Saipe Lopes, e falou que o programa está uma bênção, viu? E mandou um abraço para o senhor, né? Obrigado. Pediu a sua bênção. Deus abençoe, dona Isaltina. É, ela é muito legal. Minha sogra, ela está numa fase de reconstrução da sua vida,
se livrou de um problema de saúde muito grande e está curada, padre. Graças a Deus. Foi uma grande bênção, uma grande graça que a nossa família recebeu. Graças a Deus, né? Louvado seja Deus. A Fernanda, nossa prima de Sertãozinho, está nos visitando. Ela está lá com a minha sogra e também está ligada na nossa programação. A Fernanda, a Lucy, né, André? A Lucy, a esposa do Amarelinho, também estão ligados na nossa programação. A Mirella Mello, quem mais, André? Tem um monte de gente, né? Oh, meu Deus. A dona Lúcia de Mello, a dona Lígia de Mello, né? A Lajalili está aqui. Bom, para que eu não esqueça de ninguém, um abraço a todos vocês. Uma pena que o nosso programa está caminhando para, né, o Ricardo de Paula, Andréa Costa, a Silvia Pavani, quem mais, André? Muito. A dona Maria Helena Venturini, tem um monte de gente, né? Oh, meu Deus. Ana Carolina Vieira, a Joana Dark, o nosso prefeito Fernando Galvão, a sua esposa Aline. Sempre acompanha o nosso programa, padre. O Lucas Seren, que é o secretário de Desenvolvimento Econômico, também acompanha o nosso programa. A dona Lourdes Justino, Marinalva de Jesus, Jonathan Silva, Alessandra Silva, Williana Cerchini, e mais uma nação de pessoas aí. Muito bem. Gente, obrigado, viu? Padre, nós teríamos assunto para falar muito aqui sobre a vida do Senhor. Uma pena com o nosso programa, né? Mas olha, já tem um convite para um próximo programa, padre, como se fosse a parte 2 da nossa entrevista. Opa, se a parte 2, se a parte 2 não for suficiente, a gente faz a parte 3, a parte 4. Nossa. Tá? Até a gente concluir esse assunto, porque é importante que a população, que as pessoas saibam a função do sacerdote, do padre na comunidade, né? É um trabalho tão importante, socorre tantas vidas e às vezes não é valorizado. Né? Sim. E como nós assim, já estamos caminhando para o final, né, o que eu gostaria de deixar de mensagem, né, para o povo de Deus, principalmente aqueles que cada um frequenta a sua paróquia, tem contato com um padre diferente, não só aqui na nossa cidade de Bebedouro, mas no mundo inteiro, né? Porque com a graça de Deus a nossa igreja está presente no mundo inteiro. Ame o seu padre, né? Muitas vezes, por mais limitação, por mais dificuldade que ele tenha, ame seu padre, né? É um ser humano que está ali, que deixou tudo para servir a Deus, para te servir, servir a sua comunidade. Então, por isso, ame. Infelizmente, né, nós vivemos uma situação terrível que existem muitas críticas, muitas fofocas, comentários maldosos, principalmente por pessoas que estão dentro da igreja, que são coordenadores de pastoral, que estão ali mais próximos, são os primeiros muitas vezes a... Isso não estou dizendo de todos, tá? Mas é o que a gente muitas vezes consta, que o mal, o veneno, a semente do diabo sai de dentro do coração daqueles que estão mais próximos ali, que estão dentro da igreja. Eu acho que muitas vezes, ao invés da gente criticar, se você tem algum atrito que precisa resolver, Nosso Senhor nos ensina isso. Vai conversar com o teu irmão, diálogo. Em particular, o diálogo. Agora não difamar, né? Nós presenciamos situações tão tristes, muitas vezes, de gente difamando o seu padre, caluniando na rede social, né? Seja cristão, seja humano, vai conversar pessoalmente com o padre, porque assim como o padre é ser humano, como você, ele erra, ele é falho, limitado, tá aprendendo também. E só erra ou acerta quem faz, né? Quem faz, justamente, né? E a gente percebe que os que mais criticam, os que mais falam mal, são aqueles que não fazem nada, e são especialistas em criticar. É uma coisa que eu sempre falo para a comunidade lá de São Judas, né? Eu falo, a função de julgar é função divina. Somente Deus pode julgar. Nós não podemos, porque nós vamos sempre cometer injustiça, né? Nós não estamos na pele do outro, na cabeça do outro, naquilo que o outro está vivendo e passando na vida, né? E nós, vamos dizer assim, roubamos a função de Deus e saímos jogando todo mundo. Saímos apontando dedos, criticando, e hoje a tecnologia é boa? Sim, excelente.
mas hoje ela também está servindo de meio para espalhar o mal no meio das pessoas, né? E quantos irmãos, né, por mais que tenha errado, quantos irmãos são condenados, criticados nos meios de comunicação, no Facebook, WhatsApp, quanta coisa que, às vezes, isso não só machuca o coração do padre, mas principalmente o coração de Deus, porque a mesma coisa que o Zezinho falou no início, né, o padre age na pessoa de Cristo, e aquilo que ele está fazendo é na pessoa de Jesus Cristo. Então, o que eu deixo como mensagem, ame mais o seu padre. Se existe alguma diferença, alguma coisa que precisa ser trabalhada, vá na caridade do coração, vai tentar ganhar o seu irmão pelo diálogo, pela conversa, pelo amor, não pelo poder da destruição e da difamação, né, pelo caminho que muitas vezes a gente tem tomado. Então, é isso que eu gostaria de dizer e deixar como mensagem. Aí pode ter certeza que se isso acontecer dentro da sua comunidade, lá na sua paróquia, seu padre vai ser mais feliz, você vai ser mais feliz, muitas coisas vai caminhar muito bem, né? E bênçãos vêm do céu, né, padre? Sim. Quando nós não agimos com rebeldia, nós agimos com obediência e com respeito, né, à pessoa humana do padre e a sua condição sacerdotal, ao seu líder espiritual, eu vou até abrir, padre, para as outras religiões, respeite o seu líder espiritual, né? Como o senhor disse, ore por ele, reze por ele, né? Se ele está acertando ou errando, vai lá, faz um diálogo, você e ele, sem espalhar isso às pessoas, para quê? Que a gente vai ganhar com isso? Nada, né? Então, realmente, padre, as pessoas que se predispõem a uma vida sacerdotal merecem o nosso respeito, a nossa consideração, porque não é fácil. Não é fácil. O senhor disse aí tudo. O padre, ele não tem só o lado espiritual, ele tem que administrar uma situação, né? A igreja não tem um contrato com uma multinacional que alimenta ela todo dia com não renda. Né? Ela depende da benevolência do povo, da sensibilidade do povo, do amor do povo, e o padre está incutido nesse contexto. Né? Sim, é verdade. Não só no financeiro, mas de amor, de colaboração, de respeito, né? Eu sei que o nosso programa está terminando, padre, mas vou contar uma experiência para o senhor rapidinho. Deixa eu só falar uma frase que veio na minha cabeça aqui. Um dia perguntaram para Santa Terezinha assim, Santa Terezinha, né? No caso, Terezinha. Terezinha, se você encontrasse um anjo e um padre, quem que você iria saudar primeiro? Ela disse, eu iria saudar o padre, porque ele é o único que pode trazer Jesus vivo e presente na Eucaristia. Né? Depois eu saudaria o anjo. É verdade. Então, é verdade. E está aqui no contexto de vida nosso. Sim. Né? Está aqui com a gente, né? Sim. Muito legal. O senhor sabe que um dia eu estava de carro, eu vou contar rapidinho. Eu tive uma experiência, padre. O senhor sabe que eu passei muitos anos no meio evangélico, né? E eu ia virando ali a rua do centro da cidade, aqui em frente à matriz. E estava um trânsito, um dia de semana, assim. Quem estava esperando para atravessar a rua sendo amparado por uma outra pessoa que eu não conhecia? O padre José, que faleceu. Sim. Né? O senhor José Figos. José Figos. Né? E aí eu parei o carro. Parei o carro, parei o trânsito e deixei ele atravessar. Né? Ele já estava velhinho e tal. Né? Bem debilitado. Bem debilitado. E aquele senhor foi acompanhando ele ali. Padre, o senhor precisa ver a alegria nos olhos dele, o tanto que ele de lá olhou para mim e, sabe, me abençoou tanto por eu ter feito aquele ato. Ninguém entendeu nada, padre, porque eu parei no volante ali e comecei a chorar. Fiquei, assim, tremendamente tocado, emocionado. Meu Deus, uma coisa tão simples, mas honrar um homem de Deus. Aí ele acabou de atravessar, eu falei, padre, Deus abençoe o senhor. Ele não ouviu a mim, eu também não ouvi ele, mas pelo olhar a gente se falou, né? E aí a hora que ele chegou na calçada, aqui já tinha buzina atrás de mim, eu me desliguei da terra ali naquele momento. Aí toquei o carro e fui embora, mas eu fui embora muito feliz. Parabéns. Então, esse que essa experiência minha, que eu conto com humildade, possa contaminar a sua vida. Respeite os homens de Deus. Né? É isso mesmo. Padre, obrigado pela sua entrevista, obrigado pelo nosso bate-papo. Viu?
Deus abençoe muito o senhor. Amém. Antes de terminar nosso programa, nós gostaríamos de receber a sua bênção. Uhum. E eu gostaria de pedir que nós fôssemos para o nosso momento de sorteio. São 12 horas e 26 minutos. O Marcelinho está doido de vontade de comer aquela macarronada com queijo. Né, Marcelinho? Não, é... Ele já começa a comer macarrão desde hoje, André. Né, né, Marcelinho? Bom, André, o que, que nós vamos sortear agora? Temos três brindes. Um brinquinho, né? Que é uma oferta da minha esposa. Nós temos aqui o conjunto de Tupperware, que é uma oferta da Amanda Coelho, né? Nosso ouvinte, carinhosamente mandou. E um bolo para acompanhar o café da tarde. André, vamos começar pelo brinco? Se for um homem quem ganhar, você presenteia sua irmã, sua mãe, sua namorada, não é, padre? Né? Sua sobrinha, enfim. Você vai ter uma mulher querida na sua vida, não é verdade? Verdade. Padre, o senhor pode nos ajudar? Opa! Opa, vamos lá. Vamos ver quem que vai ser ganhador do brinquinho. Hã? Posso ler? Pode ler. Só não fala o telefone, padre, se tiver telefone. Certo. A ganhadora do brinco é Rosa Rodolfo Crepaldi, acho que é. Crepaldi, que legal. Crepaldi. Rosa Rodolfo Crepaldi. Ganhou o brinco, tá aqui. Isso. Até sexta-feira da próxima semana, passa na portaria da rádio aqui, na Caminho Seguro. Se você não retirar seu brinde, vai ser ressorteado. Legal? O próximo agora, André, qual é? O bolo. O bolo. Então vamos lá. Um bolo para o café, é um vale, né? O bolo não está aqui. Você tem que ir lá na padaria Barão, em frente à Rádio Guatemi, e retirar lá. Você pega o vale aqui e retira lá. Está assinado pelo André aqui. A ganhadora do bolo é Meire Ribeiro. Muito bem, Meire. Vai comer um bolo com o Armando, com o Lucas, com o Fernando aí. Muito bem, com a mamãe. Tá aqui. O bolo da Barão é gostoso, viu, Meire? Muito legal. Parabéns. E agora, o conjunto Tupperware, né? Que é uma oferta da Amanda Coelho, que está acompanhando o nosso programa. Muito bem. Muito bonito, padre. É o nosso ouvinte. A dona... Marta Cagnin. A dona ganhadora é da... a mãe da Cíntia Cagnin, que inclusive é uma nutricionista também, padre. Competente, gente boa, nós já entrevistamos ela aqui. Opa, Marta Cagnin. Então. Dona Marta, tá aqui, olha que bonito, ó. Passa aqui na Caminho Seguro, retira o seu brinde. Padre, que pena, chegamos ao final. É, o nosso próximo entrevistado será a Alessandra. Ela é de Barrinha. E ela é membro da comunidade, ela é membro aqui da comunidade Caminho Seguro, e nós vamos falar sobre carisma, sobre... Vai ser um programa bastante interessante, padre, inclusive de muita ajuda e colaboração ao próximo. Uhum. A Alessandra vai estar aqui no próximo sábado, depois eu vou postar no Facebook, né, maiores detalhes dessa entrevista, mas vai ser uma alegria. Terminando a entrevista da Alessandra, tem tudo a ver nos próximos três sábados, padre, você que está nos ouvindo, nos assistindo, nós vamos receber aqui em três sábados consecutivos, nós vamos receber três psicólogos. Cada um abordando um assunto. O Renato Rochel, né? Depois, nós vamos receber o Fábio Lourenço. E depois, nós vamos receber o Magno Júnior, né? Por quê, padre? Por que que nós convidamos esse grupo de psicólogos a vir aqui no nosso programa? Uma coisa que está preocupante, o alto índice de depressão e suicídio, seguido de suicídio. Né? Então, assim, a fé e a providência, o tratamento, precisam caminhar juntos. Precisa. Não é verdade? Uhum. Né? Aí, depois que terminar esses três sábados de entrevistas, nós vamos ter um quarto programa, onde os três psicólogos, mais nós, faremos um programa de um debate, uma rodada bem bacana aqui, para a gente encerrar esse assunto e tentar colaborar com a comunidade com chave de ouro. Isso legal? Mesmo. Excelente. Isso. Muito bom, né, padre? Legal, com certeza. Padre. Muito obrigado, viu? Deus abençoe muito o senhor. Desculpe alguma coisa, agora nós gostaríamos de receber. Você que está nos ouvindo, momento agora de receber a sua bênção. Então nós vamos terminar esse nosso programa. Primeiramente eu agradeço a Deus a oportunidade, agradeço ao Sander, né, a comunidade Jesus Caminho Seguro por estar aqui e falando um pouquinho do que é o padre, do que é a vida do padre. Né? E nós terminamos esse programa desejando a você, a sua família, as suas necessidades espirituais e temporais, a bênção do Deus Todo-Poderoso. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Com Jesus e Maria no coração,
permaneçamos na paz do Senhor e que Ele sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Amém. Graças a Deus. Padre, obrigado. Marcelinho. Mais uma vez, obrigado, eu que agradeço. Obrigado, irmão. Andrezinho, obrigado. Meu querido e nobre espectador e ouvinte, muito obrigado. Semana que vem a gente está de volta, tá bom? Valeu, um abração. Semana abençoada. Fica com Deus. A Caminho do Seguro apresentou. Programa Falando de Vida. De Vida. Com M765, 107,9 MHz. 107,9 MHz. Canal 300. Uma emissora da Associação Comunitária Caminho Seguro. Caminho Seguro. Programação mantida por apoio cultural. Meio-dia e 33. Bazar de Comestíveis. O Bazar de Comestíveis da Caminho Seguro já virou tradição em nossa cidade, principalmente nos finais de semana. São deliciosos pratos preparados com muito carinho pela equipe de voluntários da Caminho Seguro. Tortas, massas, carnes e outras delícias. Todos pré-preparados e prontos a irem para o forno. Bazar de Comestíveis da Caminho Seguro, toda sexta e sábado. Também temos pratos à pronta entrega, de segunda a sexta. Ligue e faça a sua encomenda. 3344-3904. Nós esperamos a sua colaboração.